Começando o Primocast, o podcast oficial do Primo Rico. No programa de hoje, vamos conhecer o lado empreendedor de Danilo Gentili, Sim. ele que é considerado por muitos um dos pioneiros do stand-up oh. comedy no Brasil. Além disso, ele é o grande apresentador do The Noite, hoje o principal talk show do Brasil. A ideia de hoje é bater um papo e conhecer o racional por trás do seu lado empresário e empreendedor, e como é de costume, eu não estou sozinho. Por isso estamos aqui com o Kaique e Lucão, que até o final do programa vão conseguir o WhatsApp do Silvio Santos para convidá-lo para o podcast <laughs> vai ser muito bom, cara. Tá no plano. Você tem não. o Silvio no WhatsApp? Se vocês conseguirem, me passa. Você tem? Não, Você não falar. tem? Se vocês conseguirem, não me passa, na verdade. Eu, eu tenho aquele trauma de, de escola que eu quero estar sempre longe do professor, da diretora da escola, uh -huh. eu era chamado muito na diretoria. Uh -huh. Então hoje eu fiquei adulto, eu quero estar longe do chefe. Uh -huh. Então eu sou fã, sou muito fã do Silvio Santos, adoro trabalhar no SBT, mas quanto mais longe do chefe, melhor. É, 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 é. <laughs> é, é, é. Perde de admiração, muito perto também. Cara, né? deve não, ser não incrível é você ter Não é nem questão avó. de admiração, não, cara, é que bom. eu sempre tenho a impressão que se eu chegar perto do chefe, eu vou tomar comida de rabo. Ele vai lembrar que você tá lá, né? Assim, Meu, se você ainda tá aqui, manda ele ainda. A minha ideia é sempre que o não, chefe mas, vai mas me demitir. Cara, deve ser incrível você ter ah. o Silvio no, no WhatsApp. Imagina você recebendo no áudio dele. Deve ser incrível. usa o WhatsApp, cara. Ah, cara. Eu, você se não. você não usaria, óbvio. É, eu teria um celular de Felipe se fosse Não, cara, olha só, já falamos sobre isso, roteirista aqui. É deselegante fazer o que vocês fizeram aqui. Que? Ter um convidado aqui, vocês falarem de convidar um outro convidado ah, na introdução. A gente já, não, já falou de um cara que não vai colar. Ah, ah, mas eu já cara. tô acostumado. Eu saio na rua, pessoal. Manda abraço pro Diguinho. <laughs> e o Silvio Santos, é legal? Manda abraço pro Portioli. É sempre com os outros Pô. que o pessoal quer falar. É, o tá galera fala isso comigo. E, e o primo? Cadê o primo? E... Eu falo, mano, sei não, lá, velho. Caralho, não tô com Parece que, que ele só anda junto, inteiro, né? mano. Interessante. <laughs> Muito bom. Cara, enfim, e queria te agradecer, então, dele, por você ter vindo, hoje topado conversar com a gente. Na verdade, eu que agradeço vocês terem me recebido aqui. Obrigado mesmo. Que isso. É porque, aliás, assim. É... A gente é muito grato porque quando a gente foi no seu programa. Foi uma coisa. Acho que foi uma espécie de um mini divisor de águas pra gente, de fato. A gente não. Não vai muito na TV, digamos assim. Então lá foi super importante. Pra gente. Muito obrigado São por estar São bem-vindos pra voltar. Tá? São bem-vindos pra voltar novamente. Muito bom. O talk show tem um prestígio, né, cara? Tem uma parada diferente. Não, cara, né? Você pode aparecer num jornal que ninguém lê. É. Se você apareceu é no um jornal, existe um preço diferente, acho que quase do no nosso imaginário, talvez. A gente Sim. nasceu, né? Olhando pro, pro jornal Sim. como algo especial. É, antes de a gente começar aqui, Lucão, temos recados? Tem dois recados mega importantes. Tem um uhum. recado aí que a gente já vem dando há uhum. muito tempo. Uhum. E a gente vai falar a última vez, hein? A última vez? A última é, vez. A última vez nós vamos dar esse recado. Qual que é? Você tem que fazer isso e ponto, acabou. Uhum. Caramba. Que é assinar Prime Video. Ah, é certo? Uhum, assinar uhum. Prime Video. 30 tá. Dias Grátis, a gente assistiu Anéis de Poder, uhum. a série acabou em alta, a gente ficou ali preocupado, a série começou bem, aí ela deu aquela. Derrapada deu aquela barriga. Uhum. A gente comeu meio, Ixi, é agora. Uhum. Mas aí acabou em alta, acabou em alta. A gente ficou tipo, putz, bem que o. Cara, esqueci o nome dele. O João. O João da Amazon, do, né? do, da Prime Video, falou uhum. que a gente ia ficar bravo com o último episódio. Que e a, a gente, gente ficou, ficar, a... Então. a gente ficou bravo. Eu e... tô bravo por não saber quando começa a segunda temporada. Isso Exato, é, é. E para quem, quem ainda não assistiu e não assinou, dá tempo de assinar, tem 30 é. dias graças. Assistir a temporada inteira e depois assiste. você toma uma decisão. Mas, cara, isso é uma coisa, existem muitas camadas disso daqui, porque é. eu, eu amei, você sabe, Né de Poder, uhum. mas eu comecei a me aprofundar no mundo de Tolkien. Eu descobri que existem muitas camadas e simbolismos dele. É foda, disso. Ele é foda. Não é? E aí, eu tô entrando em parafuso, a gente vai ter que falar um dia sobre token, super recomendamos a galera pô, assina Prime Video, você tem 30 dias grátis, ou seja, é, aquela, é aquele tipo de atitude convexa onde sua pior hipótese é você não gostar e você cancelar os 30 dias, então você não gastou um centavo, você tá errado o que provavelmente te faz uma céu, pessoa, um maluco, ruim, sei lá, uma pessoa sem senso é. crítico. Quem Cancela Prime Video. Não, porque cancela o Prime Alguém acorda e faz isso. Ou você pode continuar um grande assinante e aproveitar grandes séries e grandes filmes que você vai encontrar por lá, incluindo anexo Poder, tá? E temos mais algum recado aqui? O segundo recado, que eu esqueci qual que é. Como você esqueceu, cara? Não, tá, mas tá no roteiro, provavelmente. É um recado aqui da aula magna ah! do método ah! Flávio Augusto. É esse mesmo. Olha só, o Flávio Augusto é um grande amigo nosso. Sim. sim um grande empreendedor, sim. bilionário brasileiro, um cara sim. que viu de baixo. E ele vai lançar o seu grande MBA é, de exato. Marketing, de Vendas e de Geração de Valores. Exato. E, mesmo... e a primeira bom. aula é hoje. É hoje? É hoje. Dia 7? Exato. É porque ele, o Flávio gravou com a gente na sexta-feira. Ah, porque ah. a gente está na nossa linha temporal sim, multiverso é. da loucura aqui. Multiverso. Ah, dark, que a gente está é. na linha dark. Cara, então o Flávio <laughs> vai mesmo lançar o MBA. Vai. vai. E ele vai lançar o NBA como a gente costuma produzir aqui. Ou seja, vai ser num nível Foda. Netflix de produção. Exatamente. E, <laughs> não pode falar Netflix nesse programa. <laughs> mas... É num nível, pri... nível Prime Video de produção. <laughs> Exatamente. É isso, né? Incrível. A tá gente bom. gastou a mesma coisa do ah. Ana de Poder para produzir isso. Quase MBA. isso. Então, ó, aula 1 um aqui é os 10 pecados capitais de quem não consegue vender mais. Caraca, tá Hoje. Ma... Segunda aula, dia 9: Marketing, como criar uma máquina de geração de leads para você que tem negócio. Terceira aula, o método Flávio Augusto de Vender Mais e valorizar suas empresas. E quarta aula, o jeito mais rápido de você virar um campeão de vendas Você de vendas tá de nessas aulas aí. Eu tô, mas não vamos dar spoiler, né? Ah, não, é? Mas se você quiser é assistir, vai ser gratuito, vai ser no YouTube. Clica no link aqui da tem descrição. Um link aí. Deixa o seu nome e e-mail. É Top. isso. Muito certo? bom. Muito bom. E aí, Danilo, tem uma frase que marcou sua. Uma frase que em algum lugar isso veio parar né, comigo e eu queria ler e queria começar com ela. Mas Vamos ver tá. se é minha mesmo. É, a gente procurou tá frase da e a gente, a gente pegou do do mundo, lá, no Google lá, com a imagem. Não, cara, porque eu achei emocionante de fato, tá? E <laughs> é, queria te pedir uma reflexão nisso. Olha só, meu pai não bebia, não fumava e morreu cedo. Não roubava e morreu pobre. Tirava o que tinha para dar para os outros e teve poucas pessoas para carregar seu caixão. Depois que ele morreu, nenhum parente perguntou se seu filho precisava ou não de algo. Ou seja, em vida meu pai me ensinou a ser a melhor pessoa que eu conseguir. Em morte me ensinou a não esperar nada em troca por isso. Verdade, essa frase é minha. É sua mesmo? É, foi. Eu falei isso durante uma entrevista. Uhum. Eu acho que foi logo no meu início da minha carreira, quando eu entrei no CQC, na revista Contigo, veio me entrevistar, veio perguntar como que é a sua família e tal, meu pai tinha morrido, uhum. como que era seu pai? Aí eu falei isso durante uma entrevista. Uhum. Mas assim, cara, quando você fala sobre. É você ser a melhor pessoa que você conseguir e na verdade você não esperar nada em troca? Por isso, qual que é a motivação de você ser uma boa pessoa sem esperar nada em troca, na sua opinião? Cara, na verdade, é, é isso. É, isso não diz respeito a, obviamente, negociação financeira, uhum. Tô de vida. Uhum. Eu acho que o, a recompensa de você é, é ser uma boa pessoa é simplesmente você ser uma boa pessoa. Isso é desrespeito com você. É como a Bíblia diz que o que que o garçom acha que pode se gabar de estar tá servindo a mesa? Esse é o trabalho dele. Uhum. Esse é o trabalho do garçom. Então eu acho que você ser uma boa pessoa é, independe de você esperar as, as coisas dos outros. Você ser uma boa pessoa não é uma reação alguém ser bom com você. Porque isso até uma pessoa má faz. Uhum. O mal faz isso. O mal, até o mal trata bem quem dá. o Isso. Quando alguém que tem interesse dá o que ele é. quer, o mal também trata. A pessoa má trata ele bem. Agora, o compromisso de você é, é ser a melhor pessoa que você pode, uhum. não diz respeito à recompensa. Diz respeito à sua obrigação. Uhum. Essa é a sua obrigação. Legal. Cara, o que você falou é bíblico, né? Que assim, é, é, é fácil você amar quem te ama difícil é quem amar Isso. quem te odeia, né? Até fato. os maus, até os maus amam quem amam eles. Isso, exatamente. E você, você tocou num ponto muito interessante, cara, porque você falou sobre é, não é um direito tratar bem, é um, é um dever, é uma responsabilidade. Amor, não é? Em nenhum momento Jesus ou a Bíblia trata amor como se fosse um sentimento. Amor é um mandamento. Uhum, uhum. Eu tenho que amar. Você tá entendendo? É verdade. Você tem que amar os que te odeiam, inclusive. E amor não é um, um, um sentimento, uma coisa escrita, uma palavra, um conceito. É uma ação. O que é amar quem te odeia? Quando o cara que te prejudicou, precisar e você puder, ajude. Não porque você não vai pagar ele na mesma moeda. Isso, isso é o que a gente tem que buscar aqui. Claro que isso não diz respeito ao mundo dos negócios. Claro que no negócio você vai fazer um negócio e você vai dar de acordo com seu interesse em receber. A gente Isso não trata-se de mercado, não trata-se de relações comerciais. A gente está falando de alma, de vida humana, de é, uhum. de, de você para dentro de si. Uhum, uhum. É você com Deus, não é a relação de você com o próximo, é você com Deus. Mas você acredita que você tem a capacidade de amar quem te odeia, cara, hoje? Porque você se coloca numas enrascadas, né, bicho? Ah, <laughs> no, no, no sentido de que Cara, eu, eu te acompanho e eu vejo tudo que você posta e tudo que você fala e tudo que você posta, absolutamente tudo, gera treta. Eu ontem postei assim no Twitter, ó, paz. Bicho, eu postei paz. Acabou. Paz, girou briga. Sim. Qualquer coisa que você posta dá briga. Isso no meu caso, imagina o seu. Então, assim, você acha que ele tem essa capacidade? Você faz isso na prática ou isso é o que você almeja? Não, isso é o que eu almejo e que eu ah. busco fazer. Aliás, eu almejo muitas outras coisas bem mais fácil que isso e, e fracasso. <risos> uhum. <risos> e, e, e não estou dizendo que eu. Eu não estou dizendo que eu sou essa pessoa, eu estou dizendo que esse é o meu norte. Uhum, que uhum. eu vivo para tentar ser, mas eu fracasso miseravelmente o tempo todo. Aliás, é, é, se eu não fracassasse, Jesus não precisava nem ter morrido, né? Eu ia lá e eu resolvia tudo. É verdade. Ele morreu exatamente porque é, são padrões impossíveis de se alcançar, é mas que a gente tem que viver olhando e tentando alcançar. É verdade. Agora, você falou, acho que uma coisa, uma das coisas que eu mais concordo de tudo assim é, é sobre o como a gente deveria assumir mais a responsabilidade do que crer que temos direito a tudo. Sim. Eu vejo que a gente vive numa sociedade hoje onde na internet, na vida real, os funcionários, chefes, todo mundo acha que tem direito a tudo. E, uhum. e acha que não tem responsabilidade de nada, não é? Você assim, vê um pouco na nossa sociedade, um, um pouco de uma galera meio mimada, que acha que não, não tem que se responsabilizar por nada e pode hum, fazer tudo. Eu, eu vejo dois, duas frentes. Uhum. A primeira, eu não acho que é na nossa sociedade. Eu acho que esse é um problema geracional. Uhum. Eu acho que é da nossa geração para trás, isso é muito nítido. Total. E tem um outro problema que é cultural do brasileiro que esbarra nisso, mas não é bem isso. Mas vamos começar falando disso aí. Uhum. Se você reparar, da nossa geração para trás, que temos esse problema. Quando chega estagiário, vou falar do meu trabalho. Não vou falar de quais, uhum. porque eu tenho algumas frentes de trabalho, porque eu não quero expor ninguém, mas nós estamos falando de um problema. Uhum, uhum. mas em alguma das frentes que eu trabalho chega o estagiário ou a estagiária ou estagiari né não quero que ninguém apareça, <laughs> chega o estagiário. <laughs> estagiari você uh. fala assim ó oh, precisa fazer isso o cara vai e não faz aí você fala cara você, você não fez o que eu te pedi é que agora eu não tava com cabeça na segunda-feira eu faço <laughs> Nossa, aí não, você não, fala não. assim não mas você tem que fazer é porque eu sou mulher que você está pedindo se eu fosse homem você estaria ah, fazendo não. isso então assim é um problema geracional que isso? Das pessoas que acham que todo mundo deve tudo para elas e elas não devem nada a ninguém. As coisas estão confusas. Tem uma geração para trás que todo mundo só tem direito e não tem dever, que todo mundo só é oprimido e nunca uhum. é opressor. Então, uhum. depois que ficar ofendido deu poder às pessoas, todo mundo passou a se ofender com muita facilidade. Uhum. Então você pega lá o estagiário, basta ele fingir que tá ofendido que você só pediu para ele fazer o trabalho dele. Basta ele fingir que uma ordem é ofensiva, que na hora ele entendeu que todo mundo fica na retranca e tem que fazer o que o mimadinho quer. Então, tem um problema geracional. Mas tem um outro problema que é cultural do brasileiro, cara, que o brasileiro, ele é aquele cara que tá sempre se escondendo atrás da humildade e eu odeio isso. Tipo a falsa humildade. Não, o brasileiro usa a humildade para te extorquir. Você vai fazer o que eu quero ou você não é humilde? Ah, ah, é tipo uma arma. É uma, é, é uma extorsão. O brasileiro usa a humildade para estor. Vem cá, ô primo. Você tá comendo no shopping. Você vai tirar, você vai cuspir a comida agora. Você vai tirar uma foto. Você vai mandar um vídeo pro meu filho agora ou você não é humilde? Cara, eu vou tirar, mas calma. É, verdade, é você verdade. que me abordou. Gravar como... um Reels comigo é, eu, agora? Eu tô, ou... eu, eu tô só comendo. Eu tô pegando um exemplo mínimo. Eu tô só comendo. Você que chegou como um rei da Inglaterra exigindo que eu te atenda na hora e no minuto que você quer, senão eu sofrerei a condenação de não ser humilde perante o seu real julgamento. Nossa, então, é só que isso eu peguei um micro, agora vamos falar de outras coisas aí. Você sabe como é difícil fazer negócio no Brasil? Porque o brasileiro faz questão de não ser tão claro para sempre jogar a carta do, do relacionamento pessoal e da humildade. Então é difícil aqui ter pessoas de negócio de verdade, onde joga preto no branco. Meu preto é o seguinte: eu quero a garrafa azul e eu te dou essa daqui. Nossa, mas pô, você já tem duas azul, cara? Me dá essa daí ou você não é humilde? Eu, poxa, achei que você era humilde. O brasileiro <laughs> sempre joga a carta da humildade para tentar extorquir. E, e, e ao mesmo tempo se esconde atrás disso para não cumprir suas obrigações. Então, sei lá, já, seja para você reformar um carro, ou reformar um banheiro na sua casa, ou fazer um filme, que foi uma experiência que eu tive, ou fazer um programa de TV, você sempre vai encontrar esse modus operandi que põe tudo a perder. Então, vai lá, vamos pegar um, um exemplo que eu acho que todo mundo aqui já passou. Você vai reformar um banheiro na sua casa. Você chega pro cara que vai reformar e fala quanto custa. Ele fala, sei lá, 30 mil. 30 mil você me coloca a pastilha azul no banheiro? Sim. Quando? Segunda-feira. Você dá os 30 mil. E ele não vem. É. Na segunda-feira ele não aparece. Na terça ele some. Na quarta ele te dá uma desculpa. Na quinta, depois de pressionar muito, ele aparece com a pastilha vermelha. <laughs> Aí você fala, cara, mas você falou que era segunda-feira e é azul eu não, como assim você não trouxe eu já te paguei, ô oh, meu, calma achei que você era humilde nossa, calma, como se você fosse, então assim esse é um modus operandi do brasileiro e o brasileiro cai nessa conversa de querer ser humilde quando o brasileiro enriquece aqui, o artista brasileiro sei lá, o cara faz rap enriquece, ele fica fingindo que mora na favela ainda o rapper americano quando enriquece ele compra roupa boa Usa corrente de ouro, usa um carro conversível, e o, gueto, o pessoal do gueto que vê ele passar com isso admira. Não é um motivo de vergonha. Fala assim: olha aquele rapper. O trabalho dele, a arte dele, levou ele a ser rico e bem-sucedido. Aqui, se o rapper sai da favela, ele tem que ficar fingindo. Ele traiu o movimento. É, ele traiu o movimento. Ele tem que ficar fingindo. O cara mora lá no Alphaville, mora lá numa mansão, lá no Morumbi. Mas ele finge que mora na favela, ele finge uhum. ainda. Então é sempre essa cultura da humildade. É como se a gente tivesse sempre que está no chão. Você uhum. não pode levantar. Se você levantar, vem um monte de mão, te puxa e fala: Quem você acha que é para subir? Desce e fica aqui no chão agora, senão você não é mais humilde. Tem isso. Uhum. Você acho que muito disso aí tem um pouco de origem na própria religião? Que é diferente completamente do que Sim. é bíblico, da espiritualidade. Onde eu, eu vejo muito a lógica de que se você é rico, você não vai para o céu. Né? Muito do que é dito. Isso contradiz o que tá escrito biblicamente, Sim. tá? Pelo menos na minha concepção, na minha interpretação e tudo que eu busquei estudar. E aí eu vejo, inclusive, versículos sendo tirados de contexto, né? Sobre, como por exemplo, é... O dinheiro é a raiz de todo mal, né? E eles tiram o amor ao dinheiro. Isso, é exato, a raiz de todo mal. Exatamente. Né? Então, não é o dinheiro, é, é o amor, amor ao, dinheiro. ao dinheiro. Quando Jesus chega pro jovem rico, ele prova o jovem rico, porque ele amava o seu dinheiro, não porque exato, ele era rico. Até que ele fala depois, onde está o seu tesouro é que está o seu coração. O, o tesouro dele estava no coração. Então, não foi que ele queria que o rico ficasse pobre. Uhum. É, é, é o amor é exatamente isso. Exatamente e até porque quando você ama o dinheiro ele nunca será o suficiente porque você nunca vai ter o suficiente, né? Você tem grana, né? E se você amar a grana, o que você tem é muito para muitas pessoas, mas é pouco se você for olhar para o lado às vezes para o, sei lá, pro Abilo Diniz. Então nunca vai ser é o suficiente, inferno. né? Então só tem um amor que vai te preencher. Todos os outros eles nunca vão te preencher e você vai ficar numa busca é, e nunca vai encontrar nada, não é? E aí muitas vezes na própria religião é, é, é mostrar de alguma forma que ganhar dinheiro não é uma boa coisa e que ser humilde é ser pobre e que ser pobre é ser nobre. É. né, Então a, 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 a humildade ela te traz a nobreza. Então ou você é rico ou você é humilde. É. As pessoas dizem isso. Pô, você é rico ou você é humilde? Isso. Né? E não rico ou claro, pobre é ou até e, o contrário. E ao mesmo tempo não é, é você tá já chamando que todo rico é escroto. Exato. Se é escroto ou é humilde. Se é escroto <laughs> ou é pobre. É isso, né? Se é escroto ou é humilde. Se é rico ou é humilde? Exato. Pessoal, usa humilde para adjetivar pobre, como se fosse a mesma coisa. Ah, ele mora ali numa casinha ali no barraco, ele é humilde. Não, ele não é humilde, ele é pobre. Hum. Porque existem milhares de pobres arrogantes e existem milhares de ricos humildes. Exato. E existem ricos arrogantes e pobres humildes. É, é, a humildade é indiferente da classe social. Uhum. Mas posso só completar que você falou do amor ao dinheiro também? Desculpa se eu estiver falando muito, hein? Pode me cortar aí. É isso, cara. Eu tô com o pau, hein? Que você falou do amor ao dinheiro. Na verdade, também não é, é só que quando a pessoa ama o dinheiro, sempre. É, nunca vai bastar. É que quando você ama você faz de tudo para conseguir o que você ama e quem ama o dinheiro acima de outras coisas não perde o escrúpulo o cara faz qualquer coisa para conseguir o que ele ama e é. você sabe que você não é quantos negócios indecentes você já não abriu mão então assim é, é não se faz qualquer coisa pelo dinheiro você faz qualquer coisa talvez pela sua família pelo seu filho por por, por, pelo que você acredita ser o reino de Deus, uhum. para você ser uma pessoa melhor. Então, quando você ama o dinheiro, você vende seu corpo, você vende droga, você passa em cima dos outros, você é capaz de matar, você é capaz de ser injusto, só para conseguir o que você quer. Legal. É verdade. Foda Mas vocês já se pegaram em, um, em algum momento eu e eles, amando assim? o dinheiro? e assim, cara, eu tô no momento de você comecei a ganhar muita grana e de repente você fala assim, velho. Sei lá, você começa a tomar algumas Fa atitudes que fazendo, pensando, pensando em volta, assim, falando, pensando né? em fazer negócio porque Não, não só negócio ruim, mas você falando assim, cara, eu tô, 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 com foco só na grana. Despiroquei aqui. Eu nunca tive meu foco no dinheiro, cara. Por isso que eu fiz muitas loucuras na minha vida e muitas deram certo. Eu tava, eu tava no Eu Saí de Santo André, eu tinha um empreguinho, comecei a fazer comédia é, porque era o que eu gostava de fazer. Depois me acharam fazendo stand-up, fui parar no, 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 no CQC com um ano, dois anos de CQC. A Record veio me chamar para ir para a rede Record trabalhar. E o que eles iam me oferecer para eu sair de repórter do CQC e trabalhar na rede Record era muito mais do que eu ganho hoje no SBT. E eu não quis, porque eu tava mais de olho no que eu acreditava ser uma coisa que eu gostaria de fazer do que no dinheiro que ia entrar. Porque o que eu queria fazer que era um talk show, eles não queriam que eu eles queriam que eu fizesse outra coisa lá dentro. Mas eu ia ganhar mais do que hoje. E aí, quando veio a, a, a oferta do SBT para eu ir com o talk show para lá, a Band me ofereceu como salário mais do que eu ganho hoje no SBT o dobro. E eu também não quis ficar. Mas eu quis. Ao invés de dinheiro, escolher caminhos que me dessem mais liberdades, eu negociei liberdades, não dinheiro. Quando eu vou para SBT, eu negocio liberdades que hoje é padrão da casa, porque na Band, por exemplo, eu queria que o de noite fosse pro YouTube, porque eu sabia que o talk show passa tarde e a popularidade poderia aumentar muito se tivesse no YouTube. Só que naquela época não tinha o padrão de TV por as coisas no YouTube. Então, quando eu fui para SBT, eu falei: não, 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 não. É, é, quando você quer ganhar isso, aquilo para cobrir, eu falei, eu quero minhas liberdades aqui. Vocês vão pôr no YouTube o programa hoje é padrão, SBT, Porra, tudo no, é no YouTube. SBT tudo no é tudo no YouTube. Então eu, eu, eu briguei por liberdades, eu falei, eu quero poder falar isso no programa, eu quero uma cláusula que não vão me mudar de horário. Eu, eu, sou, eu fiquei sempre muito mais, tô falando só de trabalho, né? Muito sim, mais sim. preocupado. Nunca tomei atitudes no trabalho até hoje por causa de dinheiro. Mas eu vou ficando velho. E o, di o dinheiro vai sendo um, um problema que quando eu era novo não, é, não era tanto, eu era mais loucão, né? Uhum. Mas você acha que todo mundo tem um preço? Por exemplo, se o... você tinha essa liberdade né, que você buscava, se você tivesse sido oferecido o dobro do que você foi oferecido, você teria fechado, por exemplo? Ah, já me ofereceram, eu não fechei, né? E se fosse o dobro desse valor, por exemplo? Não, é, de depende muito... Quanto precisariam te oferecer para você fechar? Teria um preço? para Record? Em dinheiro? Record? Isso. Não, eu, eu, eu não olharia... Não tem preço? De dinheiro, não. Eu olharia a não ser assim. que obviamente, eu tô na lona, na sarjeta, precisando. Hum. Mas ah. se eu tô num caminho onde eu tô construindo uma minha carreira como foi, eu vou analisar os terrenos. Uhum. Você não acha que a liberdade é um pouco utópica? Você acha que existe, de fato, não. a liberdade? Não. Liberdade 100% não existe. Mas você pode sempre ter uhum. mais liberdade num lugar do que no outro. Por exemplo, um dos motivos que eu não fui pra Record, que eu falei, depois eu fiz as minhas piadas aqui, vai vir os pastor falar que eu não posso. É verdade. Aí eu tô ganhando meio milhão de real aqui sem poder. Perco meus culhões, perco uhum. minha personalidade, e em um ano eu, eu tô valendo muito menos uhum. do que em outro lugar. Que eu posso me desenvolver mais. Sim. Posso desenvolver minha. Eu acho que a personalidade é o maior bem. Que Manter você. quem você é, a sua essência. Eu acho que a personalidade é uma coisa muito forte que, que não tem preço. Cara, eu e a K, né? Eu tô com a K há bastante tempo já e eu lembro de a gente assistir stand-up seus antigos, assim, bem antigos. A gente gostava muito. Eu acho que foi um dos primeiros, se não foi o primeiro humorista que a gente acompanhou, que a gente gostava e tal. Muito legal. E eu vejo que, por mais que você tenha aprimorado muitas coisas, é o mesmo Danilo que a gente assistia, assim, isso é muito legal. Porque as pessoas elas vão vão se moldando, vão abrindo mão de essência, como você falou. Só que uma coisa que eu não conhecia naquela época, por vários motivos talvez, é um pouco do seu lado empreendedor. Eu sei que você é um cara empreendedor hoje. Você tem vários negócios. Eu queria falar um pouco de grana com você, né? é... Hoje, como que você ganha dinheiro? Quais são suas fontes de renda? Da onde que vem o seu, seu ganha-pão, digamos assim? Hoje eu tenho o, o salário no SBT. Tá eu... não, é um salário. Você é um CLT hoje? Eu sou um, É, eu sou jurídico. Ah, entendi. Você tem uma empresa? Me te Isso. Nota, tá? A minha empresa é... Pra serviço e tá? é pra, pra produzir o programa na SBT. Tá bom. Eu tenho um bar de comédia, que tá é esse bom. aqui, que é um comedy club. Mais fucking comedy club. Um fucking comedy Onde club. Onde que ele fica? A Lameda Santos, 1518. Pertinho da Avenida Paulista. E lá tem, tem é show todo não. dia? Como que é? Tem show... Quem seguir lá, My F Comedy Club, vai ver a programação. My tem F show F sempre F que tem programação. Eu tô toda quinta lá, com uhum. o Oscar, o Diogo, o Igor, os melhores comediantes se apresentam. Quantas lá. pessoas cabem lá? Então, eu fiz uma coisa intimista. Tá. Eu quis fazer uma coisa, depois vocês procurarem em My F Comedy Club, vocês vão ver as fotos aí. Uhum. Que eu quis fazer uma coisa que fosse intimista, que fosse. Uhum. Eu não queria fazer para 300 pessoas, cabe 90 pessoas. Ah, é. Luz baixa. Uhum. Tem um, uma trilha sonora que eu pedi para um amigo meu, Fábio Lima, fez uma trilha de jazz e blues. Uhum. Que pode ser ouvida no Spotify. Você entra lá no Spotify, põe My Fucking Comedy Club. Uhum. Que você vai ouvir a trilha do Fábio Lima, que é a trilha que toca no ambiente. É uma trilha exclusiva. Vamos fechar uma dessas quintas aí pra turma do Primocast. A gente Fechou. vai, a gente também. Fechou, 90 Porra. pessoas lá. Fechou, vamos é. nessa. Quanto que é a entrada lá? Depende do show. Depende do dia. Ó, joga uma do... quinta. Dá pra jogar uma quinta-feira para frente ou não? Dá, vambora. Já, já manda uma quinta pra gente então aí, pô. Vão, vamos nessa. Não, qual eu, quinta? Não, mara, pois, não, não, nada, não, não mas, mas, mas depende, porque a gente ah. abre para o público assim. Eu vou passar o. Mas pensado. é só para quem vier pelo link, por exemplo, porque a gente ah, vai só Primo Quer e a gente também vai ah, lá. So, so. Uh -huh. Ah, agora entendi. É, entendeu? Entendi. Ah, agora entendi. Tudo. Entendi. É. Beleza. Ah, vamos pegar um dia? Vamos, vamos. A gente anuncia no Instagram então, mais fácil. Mais é fácil, dele. porque é eu pego, por é porque devagar, tô devagar. Porque, né? tô devagar, porque né? às vezes tem gente que já comprou já o ingresso. Comprou, vamos ver tá. o dia que a gente fecha só para vocês. gente faz o um dia só nosso então. Só de vocês, vai ser legal. A gente vai as piada. Nossa também. Vamos embora. Vamos bora. Obrigado por <a fazer> piada. <laughs> meu Deus, é pior, né? Não, é. Legal. O público do Primocast vai adorar essa quinta-feira, Não, vai ser legal. Vai ser legal. E para quem é de São Paulo, o meu bar é. Não fiz só um comedy club, eu fiz uma smash hamburgueria. Então, quem é de São Paulo vai no hum... iFood que entrega o Smash Burger, os milkshakes alcoólicos do bar é em Caraca, São Paulo. Que legal. O, o, como é, o Smash Burger é uma hamburgueria de vocês? Não, ou? É, o nosso bar aqui, o My ah. Fucking Comedy Club, que é um comedy club, ah. vende também no cardápio hambúrguer, porque é um. Smash é um aquele fininho, é aquele fininho que você esmaga, assim, ah, que tem a entendi, crostinha. Entendi. É. Então, eu me especializei em Smash Burger ah. e o Comedy Club. Cara, eu nunca comi o um Smash Burger. Você vai gostar de lá, eu juro para você. Nunca. Come... Ele é na chapa? É, você esmaga e fica uma crostinha de eu carne, é tudo na medida. É humilde, ah, <laughs> fala com isso, cara. Não, mas eu juro que você vai gostar. Eu tenho certeza. Eu, eu juro que você vai gostar. Não, Não é. eu, eu achei interessante o milkshake alcoólico. Eu nunca tomei um milkshake, milkshake, o milkshake de de Baileys, milkshake de caipirinha com menta, milkshake Caraca, de vodka isso. com morango. Não. Então, é... É um então, cardápio diferenciado e bem caprichado. Então, você tem... Uh, toda quinta-feira você tá lá e você tem uma agenda que às vezes você abre... Outros dias, tá outros aberto, comediantes. É, por exemplo, né sexta vai ter show, sábado vai ter show, domingo vai ter show. De outros comediantes. Você filma isso não? Alguns filmam, eu não estou filmando é. ainda não, porque tá uma coisa meio. É, é um speakeasy da piada. Sabe nos anos. O que, que é o um speakeasy? Qual que foi nos anos 40 que proibiram bebida em Chicago, nos Estados Unidos? Eu não sei. É, não. Que te, foi, era dos gangsters do Al Capone uhum. proibiram uhum. bebida. Então eles começaram a vender bebida em lugar escondido. Uhum. Era umas portinhas que você tinha que bater para entrar. Ah, eu tô ligado. Isso é o... que parece que não é nada e você entra e tem um negócio. Esse tá é o Speakeasy. Uhum. E o conceito que eu tô fazendo lá, não tô lançando muito vídeo, porque a gente ainda tá na, como um Speakeasy da comédia. Porque hoje em dia também tá proibido fazer piada. Então a gente tá traficando piadas nesse lugar. <laughs> então o My Fucking Comedy Club é um Speakeasy da comédia. Lá. Eu garanto a liberdade de todo mundo fazer a piada que quiser. Uhum. Todos os caras... Tem um quadro... Eu pego a história do, do stand-up e tô deixando na parede. Tem um museuzinho. Eu, eu fiz um levantamento de processos, onde que tem o um ranking. Isso? Quem é. toma mais processo tá no topo do que ranking. O Bob 3, quem... é de mais processo. Cara, eu pedi pro meu advogado fazer um levantamento de todos os comediantes da história do Brasil, lá o Grande hotel Oscarito, caraca que é, é, até hoje, o Chico Anísio até hoje, até a geração de hoje uhum. o número um fui eu o número um? Muito bom cara eu tô com 79 processos que isso, cara? Ah, vamos, você vamos, vamos bater sem aí, gente. você tem ideia, o segundo lugar é o Léo Lins com 29. Nossa, mano. Olha, o Léo Lins, ele se, se esforça, né? E ele tá com 29. <laughs> ele, ele tá com 29. Mas você só peguei os processos ah. referente ah. a processos por causa de piada, de piada então. opiniões e, e exercício da função. Mas geralmente com... ganha, ah, o pessoal é. ganha processo contra comediante? Ah. O Brasil é um pouco complicado a justiça porque vai da cabeça do juiz. Uhum. Simplesmente ah. assim. Então, às vezes você ganha, e às vezes é o mesmo caso, não tem nem jurisprudência. O juiz decidiu que é diferente, entendeu? Não, não é Entendi. não é meio. É uma coisa um pouco. Então estranha. já precisa separar uma parte do cachê para. Para processo. Então tem Tem quadro lá homenageando quem já foi agredido por causa de piada, quem já foi processado, quem já foi demitido. Tem o cancelado do mês. Então a gente mantém viva aí. <laughs> a gente premia o pessoal. Tem que criar o prêmio Will Smith. É. <laughs> Poxa, cara. Mas então me explica aqui, ó. Então uh, você no seu comedy, uh, no, vou chamar de MFC, é. né? no seu, no MFC você tem uh, um espaço que você paga aluguel ou ele é seu? Não um é alugado, alugado. É, então, você tem ali um custo de aluguel. Você tem um time que trabalha ali você tem uh, receita de garçom. É... Tem, eu, eu, Não, eu gasto re... com garçom, com cozinha. Perfeito. Aí você tem receita de bilheteria. Isso. E você Cardato. vende Serviço. serviços ali, Serviço. né? produtos tal. É, isso daqui é um negócio que ele. A conta fecha esse, esse negócio? Ou ele está no processo? Como que é? Não, a conta fecha hoje. É, a conta fecha. Mas, Mas dá um bom dinheiro? Tem... Então, é, eu abri meio na loucura logo pós-pandemia. Nos últimos dias da pandemia, eu tava terminando a Ai, obra. Então, eu pra você ter ideia, eu fiz shows na obra, chamei de show secreto, ninguém sabia onde era as Cara. pessoas que foram no meu Instagram e clicaram no link receberam o um endereço chegaram lá o fechou no meio da obra Cara. secreto ninguém sabia não tinha nem luz então foi uma coisa bem legal <laughs> não tinha nem luz para começar tinha... a arrecadar dinheiro Cara. então assim dizem né você sabe mais do que eu que quando você abre um negócio os primeiros uhum. meses a gente tem que pôr dinheiro no próprio bolso para sustentar o negócio uhum. esse meu comedy club graças a Deus é, desde que eu abri ele se sustenta legal porém é, é, eu abri em março Uhum. Porém, eu ainda não fiz retiradas para mim. As retiradas uhum. que eu faço para mim lá são. Eu não fiz. É, é prolabore Eu fiz Entendi. as retiradas que eu faço show lá e pego o meu cachê. Eu faço a arte do meu bar, eu sou designer do meu bar, eu pego uhum. o, o cachê mensal de design de, bar, de, de arte. Uhum. Porém, eu não fiz retiradas grandes. e eu, Então, assim, por, até porque eu ainda tô arrumando a fachada, tô arrumando as coisas. Então, é um negócio que tá me dando retorno e já se sustenta. Entendi. Então, assim, é, é um negócio viável. Você é tem tão... sócio lá? ou Não, sou só eu. você? E como que você é, gerencia, administra esse negócio? Assim, você mesmo vai lá, toca a folha de pagamentos, etc. Ou você tem alguém que. Eu tenho um gerente, que hoje é o Guilherme, okay. que é o gerente da casa, que cuida da operação Cozinha contador, folha de pagamento, e eu tenho o Adriano, que é o produtor artístico, tá. que é o que se relaciona com os comediantes, que forma agenda, e eu supervisiono essas duas partes, eu estou uhum. sempre de olho. Entendi. Como é que foi hoje aí? Vamos fazer uma meta que hoje o consumo tem que bater X e tal? E se a gente fizer aquilo? Bom, Entendi. agora nós estamos no iFood, recentemente que a gente entrou, então eu fico ajudando a planejar, eu, eu cuido de tudo. E aí, Adriano, e se a gente fizer essa... Por exemplo, é, tem uma programação lá que eu chamei eu chamei de A Fabulosa Noite da Gordofobia. Eu chamei, eu chamei os quatro comediantes gordaço e pus lá, e aí lotou e uhum. falei, quem tiver acima de 130 quilos vai ganhar milkshake <laughs> aí a gente Caraca. faz uma balança na porta os gordos iam lá, subia ah, ganhei milkshake, aí Nossa, milkshake. então assim eu, isso, foi uma programação cara. que eu criei uhum. então eu, eu crio as programações eu tô sempre de olho, uhum. acompanho de perto e como que é o modelo de negócio? um comediante, ele quando ele vai dar um show lá vocês ficam com uma parte da bilheteria como que é o negócio? o comediante ele trabalha lá com cachê por, no, por sessão Uhum. porque às vezes tem show que dá duas sessões, dá três uhum. entendeu? Então o comediante ganha o cachê. Ah, então vocês contratam ele e cobram a bilheteria. É, é a gente é, é no molde tradicional de comedy club comedy club nos Estados Unidos, na Inglaterra é sempre assim, o comediante vai, se apresenta e ganha um cachê por isso. Alguns comediantes, como tem mais nome, tem trabalho solo, tem uma coisa maiores, aí existe também negociação diferenciada. Quando a noite é do comediante, a gente faz uma negociação diferenciada. Entendi. Quando a noite é do bar Tipo, nós chamamos, você pode fazer tal dia? Você quer fazer tal dia? Nós damos cachê. Quando a noite é do comediante, aí tem outra negociação. Agora, cara, você falou que você fez um negócio mais intimista e tal, e pro consumidor é muito legal. Eu curto, show no garante e tal. Mas dá para você escalar esse negócio? Não tem um teto muito curto aqui, cara, em relação a ganho? Ah. Uh... Porque teatro... você é um cara que lota muito mais de 90 Assim, pessoas, não, assim. assim eu, eu, se, eu, se eu focar só no ganho, ué, eu fecho o bar, vou fazer teatro sozinho e saio com uma receita muito maior, sem ter dor de cabeça nenhuma. Quanto que ganha um comediante num teatro, por exemplo? Um comediante de alto nível, pô, daqueles que eu vejo no YouTube, por exemplo. Depende de quantas pessoas o teatro. Né? É mil pessoas, vai. Mil pessoas? Mil pessoas. É, tipo, Caralho. Uns, eu não sei se chega, é, não sei se tipo, chega umas 500 pessoas. pessoas Ah, dependendo do um comediante, assim. dá pra ter uma receita de 80, 100 mil reais. Por show. Por show, meio. uma receita, Isso vai pagar a produção, você vai pagar é, é, transporte, alimentos, você vai tirar provavelmente 40% ou 30% para produção, vai ficar com 70%, 60%. Caramba! E quantos, quantos shows um comediante desse nível consegue fazer por semana? Ah, um por semana, dois. Um por semana. Se ele viajar ao Brasil, aí pode fazer show toda semana. Caramba! Porém, o My Fucking Comedy Club, obviamente, se eu quiser só pensar em receita, eu e investir, mas nesse caso para mim ele tem um outro retorno, dois retornos na verdade, porque primeiro eu preciso manter a cena de stand-up funcionando, tem muito comediante que precisa da cena funcionando para trabalhar e um comedy club mantém a cena girando e funcionando e segundo que eu sou um comediante stand-up, então isso para mim também é um marketing, também é uma divulgação, eu tenho um comedy club eu Entendi. tenho um espaço. Sabe uma coisa que eu gosto muito de fazer com a K? A gente chega de noite e a gente sempre procura por stand-up. E a gente, cara, deve ter, assim, uns três por semana que a gente vê e falta muito stand-up de qualidade, assim, bem Sim. filmado, etc. Pô, vocês podiam botar uns pra gente assistir, né, cara? Não, então, o que, é, o que acontece também que eu acho que tá acontecendo... Isso aqui ficou bonito. O que acontece que eu acho que tá acontecendo... <risos> <risos> mas é o que eu acho que tá acontecendo também que muitos comediantes hoje estão virando mais postadores do que uhum. comediante ah, o... e cai muita qualidade o cara foca uhum. naqueles cinco minutos que ele vai passar no YouTube na semana porque o cara tá fazendo o, o YouTube e o Instagram e o TikTok ser uma fonte de renda para ele Uhum. E, ele, e, e quando você faz o TikTok e o YouTube ser é uma fonte de renda para você na comédia, significa que você tá abrindo mão de qualidade porque você ganha dinheiro por constância, uhum. post, postando mais e não com qualidade. É você não vê os americanos postando vídeo toda semana, todo dia? Porque é muito difícil fazer isso, não é fácil. Tem que ser muito criativo toda hora. Não, né? é muito difícil você fazer um texto que você vai ficar uma hora falando e de uma maneira grosseira, assim, a cada frase você vai ter um riso. Essa é a métrica. Cada frase que eu falar no meu show tem que trazer um riso. Se eu falei e não riram, eu não devia ter falado. Eita. Ou eu tenho que arrumar ela para darem risada. Isso é muito difícil de ser feito. E quando vira uma obrigação do comediante postar toda semana, a qualidade cai. Não é fácil. Hoje eu estou com um show solo que eu comecei depois da pandemia, que foi. É, é, eu demorei um ano para criar. Você vai testando, você... você não sabe. Quando você cria uma piada, você só sabe que você vai ganhar indo no palco. Às vezes você ganha um riso, às vezes você ganha um processo. Você não, sabe. Você não dá pra saber. Caramba. Então tá, então você tem, você tem esse business então, que fica lá na Alameda. Alameda Santos, 15, 18. Alameda Santos 1518. Certo e da Paulista. Tá. Santos mas, tem. Mas só só uma coisa para Você falou que fez um show de uma hora. Quanto tempo de validação você precisa? Tipo, é um, é, Sei lá, é três testes? é Um mês de show, seis meses de show? Pra ter uma hora de conteúdo de um show bom mesmo. Já, já não ri escrevendo a pedra e fala assim: puta, essa aqui vai ser do caralho. Ah, ri, aí você vai lá e ninguém ri. <laughs> Sério, Muitas isso vezes é acontece, e aí eu abro mão, porque eu não tô lá pra me agradar. Eu tô lá pra fazer o público rir. Uhum. O comediante que acha que tá lá pra fazer discurso ou pra endossar agendinha ou para dar lição de moral, é um colunista. Cara, não eu é tenho um comediante. Visto muito isso. Não cara, é um comediante. Eu tenho muito visto isso. É ah, lógico, porque é isso que dá de... dinheiro. cara chega lá, <laughs> pô, pô, tem gente que eu curto assim, eu assistia sempre com a cara, a gente ah, monte de risada, de repente começa para as risadas e pá, começa a dar uma lição de moral, eu só que uma isso de moral que eu nem concordo com a moral, eu, assim. Eu tô assistindo oh, cara, eu assisto que bastante aqueles top 10 brigas em clube de stand up. Deixa eu ver esse negócio aí. Ah. É o cara vai, o, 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 eu não entendo isso também. O cara que vai para ficar ofendido com as piadas. Tipo... Eu cara, vi uma vez tá do errado, Murilo né? no Gun, é. como que era? o Ai, cara, o gosto, ele fala muito de política, o Rabin. Tá. E o Nossa, como que era o cara lá, o que fazia filme Adulto. Caralho. Ah, ah o Frota? O frota. É, eu, eu, eles brigaram. O frota? É, eles brigaram frota, no palco, eu... cara. Aham, uh -huh. eu vi isso aí. Cara, como que pode um comediante brigar assim, cara? <laughs> Os caras treta, é, o, né? O mas o cara... quando o cara treta com, com o cara que tá lá sentado, entendeu? Mas o cara não tá fazendo um trabalho dele que ele tá propondo. É. Ele quer. É ele isso. Ele é comediante. Não, Me mas ele tá pra... rindo. Mas sabe por que as pessoas fazem mais discursinho? Por dois motivos. Primeiro, é mais fácil. E pra bombar na rede do É mil vezes mais fácil eu ir lá e cagar a regra uhum. do que eu ir lá e fazer a pessoa rir uma hora seguida sem parar. É muito difícil você fazer isso. E aí pausas. umas palmas não, não é galera, pra qualquer assim. um. Subir lá, você, ouvir coisas que você nunca ouviu daquele jeito antes e rir sem parar, isso não é pra qualquer um. É, o que que é pra qualquer um? Eu ir lá e repetir meia dúzia de clichê e a isso é fácil você vai lá cagar regra oh, os oprimidos ah, que não sei o que é, ganhou um aplauso isso é fácil a segunda coisa é que isso dá dinheiro isso uhum. piada hoje dá menos dinheiro porque as pessoas ficam procurando piadas para se ofender agora quem cagar regra ganha muito dinheiro porque você vai lá e você. Você tá do lado de alguém, você né? Você tá do lado, e geralmente é do lado do pessoal que tem o pedágio que libera grana nas agências, por exemplo. Isso é foda, né? Então ele vai lá, fala uma coisa, o pessoal lá da agência lá, do, do, do Politicamente Correto. Ai, ah, vamos dar dinheiro para esse comediante que ele está endossando o nosso discurso. Ele ganha mais dinheiro assim. É simplesmente isso. Você acha então, que tem muita gente do Politicamente Correto que, cara, às vezes faz isso porque no final das contas. Não é nem porque concorda com isso, é porque isso daí vai botar mais dinheiro no bolso dela. Vai botar mais dentro. dinheiro no bolso, vai dar mais status, vai ser chamado de gênio com muito mais facilidade. Todo mundo que paga pau pra agendinha vira gênio no UOL. Vira gênio na Folha de São Paulo. Olha o genial, olha o genial. É só você, é só você falar o que querem que você vira gênio na hora. Narrativa. E ao mesmo tempo, né, é, é um peso duas medidas o tempo todo. Né? Ao mesmo tempo, se você não se hum. dobra, você pode estar. Tá... Fazendo Madre teria de calcuta que vão estar te demonizando. Daqui a pouco eu vou querer falar sobre isso, cara. Que eu tô numa fase da minha vida também. Que eu tô, Como pode dizer, eu tô... Não, não, tô vendo que você, pelo, pelo tom do Danilo aqui hoje, vai entrar no embalo aqui, vai virar, né? Não, meu, eu tô, eu tô estressado com algumas coisas. Acabou eu quero falar sobre isso, é verdade. Mas Vim antes de desse... pistola, eu tô pistolinha. Mas antes, vamos só para continuar aqui. Então, você tem o seu comedy club, Isso. legal, bacana o mesmo que já é receita e tal, mas ainda você não tiraria dividendos, mas o negócio se paga, roda sozinho ali, legal. É, entendo tenho... que você faz muito por propósito também, por causa do, do cenário, é, é Que eu legal. vejo que você, como um dos comediantes mais antigos hoje, uhum. né? Mais. Não antigos, mas com mais história atualmente. Eu acho que você. Sente um pouco dessa responsabilidade. Mais né? conhecido também. Dizem... Mas... É, não, e, isso com certeza. E não é o primeiro barras. Eu acho que é o mais né? conhecido não. do Brasil, o Danilo é o mais conhecido do Brasil hoje. Pelo menos em números. Pelo cara... menos em, em, nos tribunais eu sou. É, no segundo... <laughs> bem conhecido. Mas também não é o primeiro é. que abre, barco. <laughs> Oi? é o segundo, bacana. Tive o comedians com é. outros já sócios. A pandemia fechou. Fechamos pandemia na pandemia e decidi abrir um sozinho. Entendi. Cara, e você tem esse negócio? Que outra fonte de renda você tem? Qual o negócio? Shows onde você é contratado para ir, por exemplo. Show, que eu fecho teatros do Brasil inteiro, eu vou e me apresento meu show solo. Show com outros. Uma turnê, amigos, tipo uma, turnê, turnê tipo assim. uma turnê. Show que eu é, ah. é, é, cobro entrada no teatro para quem quiser assistir meu show no teatro Qu e assistir. Quanto dinheiro dá para fazer numa turnê dessa, assim? Ah, não, não sei, Porque eu tô afastado da estrada assim, já tem um tempo, né? Que eu tô uhum. me dedicando a outras coisas, mas na faixa assim, é, depende do, do preço do ingresso, depende de onde vai. Como eu tenho uma situação até o momento confortável, eu não vou levar meu show e ficar enfiando a faca só pô. Eu tento ir, dependendo do lugar, eu adequo o preço para as pessoas que querem ir, entendeu? Uhum. Mas tem um range, geralmente, assim, para ter uma noção de o que, qual que é a grandiosidade de um, de um negócio desse. Depende, se, se um lugar de, de, de 600, 700 pessoas. Olha, eu já fiz show que gerou receita de 100 mil. Já fiz show que gerou receita de 30. Hum, entendi. 40. Entendi, legal. Bacana. Então você tem essa fonte também de renda, que hoje você não não faz muito, né? Não tá no seu é, momento. Eu não estou na estrada. É. O, fora isso, que outro business você tem? Eu tenho imóveis. Você tem imóveis? Tem alguns imóveis. Uh -huh. Com foco em aluguel. Aluguel. Ou... Aluguel? Aluguel. São mais residenciais, comerciais? Residenciais. É não... uma coisa que você faz sempre? Você gosta de investimento imobiliário? assim? Eu gosto do... eu gosto de investimento imobiliário porque é um investimento que eu consigo entender mais ou menos. <laughs> isso é importante. É tangível, né? Porque é tangível assim? para mim. É é, eu consigo entender mais ou menos, porque às vezes é, é, eu... vai investir aqui, vai investir ali, aí é um monte de número, um monte de gráfico e isso para mim, assim, eu tenho Entendi. que. Eu tenho que confiar no que o cara tá falando. O imóvel eu consigo entender a é lógica. Você eu pensa, vou... ele tá aqui, ele tá aqui, aqui dentro da minha limitação, entendeu? É tipo assim, eu, eu vejo o imóvel, então é. ele é real. É, é um mais assim, numa tela. eu sei que o imóvel custa X. Qual é a média de aluguel? Y, pô, vai me dar 1, 2% de, de aluguel. Fora o aluguel que eu vou ganhar 1, 2% ao mês, ainda tem o próprio imóvel que está lá se valorizando. Então eu consigo entender essa lógica e eu acabo sempre que eu acho que vai fazer sentido e eu tenho a oportunidade em vista em imóvel. Sim. É muito interessante a lógica do investimento imobiliário porque o, o imóvel, ao longo do tempo, ele, ele faz o reajuste dele pela inflação minimamente e ele tem esse aluguel. E as Exato. pessoas acham que as ações são os melhores investimentos de longo prazo, mas durante muitas janelas, nos Estados Unidos, por exemplo... Os imóveis valorizaram muito mais que as ações. Né? E, e eu vejo muitas vezes as pessoas que ficam se vangloriando. Exato. Eu sei investir em ação, olha o que eu faço e tal. E tem lá o velhinho que fica de braço cruzado, Isso. vê lá o jovem arregaçando, vai para cima, pra baixo, vende compra e tal, e ele tá aquele braço cruzado, recebendo o aluguel dele, de repente, pum, passou 30 anos e ele vende imóvel e ganha mais dinheiro que o moleque. Assim. É. Não é? Então, real. assim, realmente. É porque, eu, é porque eu consigo entender. Uh -huh. eu, eu consigo Legal. entender. É, e, e o investimento do Brasil tem uma coisa também, ele te ele te, ele é meio é meio a prova de burro. Tipo assim, ele não é uma coisa que vai te incentivar a ficar tomando decisão o tempo todo. Ah, é, nem é, é, dá, falou, né? Nem dá. Mais uma como eu sou burro? Não. Né? não exatamente é. um não, bom investimento para mim. Não, que eu falei. Não, não, foi isso que eu falei. E aí, aí você tem três então, esse fone de renda, você tem mais o quê de negócio? Uh, imóveis, tem o meu show, tem o meu bar, tem alguns produtos também. Esses daí? Esses daqui, eu tenho que aqui. Que que cê... Cara, que Você le... tem vinho? Tenho vinho. Cara, vinho. a arte do rótulo uma, do vinho é muito uma, Obrigado. obrigado. Tem você uma tem uma vinícola? Não, é você tem uma vinícola? É o seguinte. Oh, o Danilo é designer, ele que fez o rótulo. Vamos contratar ele para fazer nossos mapas mentais. É, não. Eu, todas você as minhas fez? coisas, esse logo eu que fiz. Uhum. É, o rótulo foi é, criação minha, de, mas. Deixa aí, eu ver, Quem dá, desenhou foi o Elias, mas eu sou diretor de arte. Eu dirigi essa arte. Caraca. Quem desenhou foi o Elias. Não, me, me, me conta aí, de onde que é? Como que é tá, o esquema? Tá, o Diogo Portugal então. veio ah. com a ideia da gente fazer um vinho, que ele gosta muito de vinho. Ah. E a gente. Aí eu peguei fiz o rótulo, o Oscar Filho, que é um trabalho de nós três. Ah, nunca fomos sem graça. Você que bebeu pouco vinho. É, o, slogan, <laughs> o Slogan é criação minha. Esse slogan aí. Muito bom. O Oscar ah. Filho deu o nome Putos, porque ah. é, um, é um trocadilho, lembra? Petrus. E putos, e putos também é, é, no Portugal são meninos, são dopos são Eu tava ontem no. Teve lá o um negócio da Forbes, lá no Palácio Tangará. Aí tem uma. Primo de terno. Pô, de vez. moletom. Terno de moletom, tem, viu, deixa eu viu? É. Aí na vinícola deles lá, pô, fechado, né? Tinha um monte de garrafa de vinho. E os caras são espertos, porque o vinho que ficava na nossa cara no vidro. Ele ficava bem assim para você ler. E ah, era o quê? Um Petrusso. Claro. É, os caras são. Desculpa, e aí, né? eu, aí eu, o nome putos foi o Oscar que deu. O Diogo veio com a ideia do vinho, aí eu criei o rótulo, uhum. é, criei o slogan, o rótulo, o conceito. Aí o Diogo levou na, na, na Porto a Porto, uhum. que é importadora, na, na Casa Flora, e eles adoraram a ideia. E a gente, aí a gente falou, ótimo, só que a gente tem um negócio. Uhum. A gente não quer fazer um caça-níquel. Eu não quero um suco de uva com álcool, uhum. com rótulo qualquer, só pra dizer, compra meu vinho. A gente quer um vinho de verdade. Uhum. É vinho prim... O cara vai tomar mais de uma vez, né? É um vinho que quem entende de vinho vai gostar. E quem uhum. não entende também. Então, é um vinho português. Ele é um vinho português. Ele é DOC. É de origem controlada. Ou seja, ele é realmente um excelente vinho. Uhum. Então, assim, a primeira coisa que eu queria com esse vinho, o Diogo, o Oscar, enfim, é um vinho, um produto em conjunto nosso. que nós queríamos com esse vinho. Era primeiro, que fosse de verdade, que fosse de qualidade. E a segunda coisa, que fosse acessível para todo mundo. Por quê? Eu queria que esse vinho fosse um vinho para quem não está acostumado a vinho. Uhum. Para a pessoa tomar por um preço acessível. Impressionar pressionar a namorada, a namorada? você vai comprar um vinho. Quanto um vinho, que é uma garrafa dessa? Você encontra por 60, 70, 80? Ah, suave, até 80? Suave, 60. É, a, assim, pela qualidade do vinho, uhum. é completamente acessível esse preço. É, tem branco, tem rosé. Esse é o tinto. Caraca. Ele é português, é do Alentejo. Ele é excelente. Tá. E é acessível. A gente quis democratizar o vinho. Mas quando você fala de, pô, transformar em caça ou tal. Pô, cara, o... dá dinheiro isso daqui? Dá, hum. dá uma boa. Ó, já vendeu mais de 45 mil garrafas. E a gente tá Sim, falando em. Então e... E, gente... e vinho no Brasil. entendo o seguinte. Tem um estudo no Brasil. 40. Eu soube do estudo semana passada que um cara me falou. A média do brasileiro é beber uma ou duas garrafas de vinho por ano. Que isso? É, não, lá em casa. Eu tô não fora é? é Estou tá muito tá fora, fora de da média. Estou fora da média. Estão falando do brasileiro, uma o mundo, era tranquilamente. É brasileiro do Brasil, continente, uhum. o país. Então assim, é muito pouco, porque é. o brasileiro tem a visão que o vinho é uma coisa refinada, que o vinho Sim. é uma coisa é. Real, ah, cara, cara. uma isso. coisa cara. Só que quando você vai para Pra Europa, pra, pra Argentina. Não vamos pra Europa, não. Você vai pro Chile, vai para Argentina, isso aí é tem de sexta base. O cara toma vinho igual Kaiser lá, né? É. <laughs> é, aí é não, o vi... É. Não, mas, cara, é, vinho... é bizarro isso, o né? O vinho é, é item então... de sexta base, tá, nesses países. Foda, mas, assim. foda. Então, uma das coisas que eu queria... Porque eu sou um pouco preocupado com isso, cara, de fazer Qual o meu show, fazer o meu show e trabalhar para ser uma coisa de qualidade e ser acessível os outros. Eu não quero hum. ser Chico Buarque que fala que é dos pobres, mas custa 3 mil reais para ver o show dele. É, não, é, eu não. 3 mil reais. É, é 3, 10 mil reais para ver o Chico Buarque, ele é o cara dos pobres, é o cara, uhum. é o cara das massas, que só vai rico no show. Uhum. Eu gosto de fazer coisa para as pessoas comprarem, pro pessoal ah. em geral, para as pessoas da onde eu venho consumir, entendeu? Aqui, então, qual que é o, o business aqui? Vocês são sócios nesse negócio. Isso. Vocês, então, pegam uma importadora. Nós temos uma porcentagem. Entende? Aí vocês têm uma porcentagem com a importadora, vocês botam um rótulo de vocês Isso. aqui, e aí vocês fazem distribuição como? Vocês estão em... Nós estamos com a distribuidora, essa é importadora, sim, supermercado, uhum. adega, muitos bares, Legal. restaurantes. Mas exemplo, se alguém quiser comprar, vocês têm alguma fonte direta, ou vocês geralmente vendem mais no B2B, assim, no mercado? Mercado. Vocês vale. não tem uma fonte direta, então. Não, não tem. Mas que... na internet talvez encontre. -se. Mas não, não tem a nossa. Não é que a gente vende. Entendi. Mas que mercado então, tá, talvez a galera consiga achar esse Cara, é, tá entrando no Carrefour, tá entrando no Pão de Açúcar. Ah, tá entrando bom Padarias, bom. É, em São Paulo, pelo Brasil. E, se você foi 45 garrafas, mas em, estão... dois em, em, em dois, dois, dois meses. Quê? Em dois meses? Que isso, cara? Em Caraca. Meses. Ou, não, os caras da Porto a Porto falaram, cara, isso aqui é um puta case. Não, não, em dois meses? Em dois meses. Ah, vamos lançar é, o vinho é do, do Primo Rico, pelo amor de Deus. Dois não, você é, não ajuda <laughs> a gente, ele pode vender 45 lugares. Ah, ele ajuda a gente. Dois meses. Caraca, cara. Colocar ricos sorte. e um ele po... divulga. <laughs> um, pouco... <laughs> um pouco menos de dois meses. Caramba, Caramba cara. Meses. Eu, eu ia chutar que eu não fazia dinheiro com isso, não, mas assim, é. o custo de um. É, o custo de uma garrafa assim, não, o custo, não o preço, o custo não é tão alto, né? Assim, a margem é muito grande em vinho, né, cara? É. Ah, mas é muito grande. É, tá, é, deu um. Foi surpreendente, assim, o retorno. Caramba, então não precisa Fui mais foda. trabalhar, né, Daniel? <laughs> <laughs> Pô, vendendo vinho pra caramba, velho. Não, mas é, é que essa venda, ela não foi vendida necessariamente pra consumidor final, né? Foi pra mercados, pra né? mercado. É. Ah, legal. Estelinho. Ah, é né? o B2B, o B2B, Stirling, o b Isso. Isso, legal. É B2B, B2B. Mas ainda assim. Mas eu, eu acho que ele tem uma coisa complementar ali com esse quê? vinho. É, não, o que eu tô mais interessado, na verdade, Daniel, é nisso daí. Ok. Me, me ah. conta disso daí, cara. Aqui é o seguinte: Dom Fernando. Boutique cigar, uhum. é, uma loja, uma fábrica de charutos. Uhum. E eles sabem que eu fumo charuto, eles sabem que eu gosto de charuto. Um dia a gente se encontrou, conversou. Uhum. O Dom Fernando tava numa churrascaria, me viu, deu um charuto, eu falei, cara, eu tenho uma anilha, vamos lançar uma anilha, vamos. Então, essa aqui é a, a minha caixa de charuto. Que, isso, que, que, é, que é Daniel Daniel Gentili. Gente. Também é design meu aqui. e cara é um designer, né? Tem aqui, ó. Passa aí. Passa lá pro Príncipe. Que foda, cara. Dele. Feito na não, América que Central. Que pena que a gente pode fumar charuto aqui, meu. O Thiago já tá que nem um desenho ah. animado enfiando no nariz o charuto. Uhum. Tem cara, que estar tá no Spotify. É, Mas... não, é porque, pra quem não sabe, só, só pra também deixar claro um disclaimer aqui, né, só pra, pra galera ter certeza, não sair de contexto aqui. Eu gosto de... Eu, eu sou cristão, né, e as pessoas, elas muitas vezes acham que o cristão não pode beber, etc. O que eu não faço é eu não escandalizo os outros, tá? Então, para você tem alguém pô, que, para ela é uma coisa muito sensível, beber é uma coisa, eu, às vezes eu não faço porque para mim não é tão importante assim. Mas eu gosto de tomar vinho, de fumar charuto, de tomar cerveja. Mas eu tenho um limite. Eu nunca vou, por exemplo, tomar vinho no limite onde eu vá me embriagar, por exemplo. Entendi. Né? Pô, entendi. eu vou fumar um charuto em casa, normalmente com alguns poucos amigos, etc. Né? Não, o primo então, tá mudado mesmo, né? Não, ele legal. acabou comigo em 2018 naquele rolê. <laughs> Meu amigo. E, né? As coisas mudaram mesmo, é. né? É. E, não, mas, mas não foi... Você joga, você joga contra você também, né? Não, Pelo amor de Deus. Mas foi, foi tipo 80% culpa sua ali. Não, não foi. Você sabe que não foi, né? Cara? Beleza. Ninguém, ninguém tava armado naquele eu tenho momento. Foto. É, eu eu tenho foto. Eu também tenho foto. Também fotos. Oh, de, deixa essa caixa, Demônio. Legal essa caixa aí. Que quê? Oh. Ó. Você vê ele não quer trazer pra cá que ele tá com medo que ah. não volte. <laughs> Olha. Tá, aí me conta. Aí você... Mas o que, que é? que você fez um... Você alugou o seu brand, digamos assim, pro Dom Fernando, é isso? Aliás, não, é engraçado que você falou isso, que você é cristão e não gosta de escandalizar, porque hoje no Twitter uhum. eu tive uma conversa com alguém assim, né? Uhum. Que o pessoal pegou e, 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 e tava falando isso, ou alguma coisa parecida. E aí eu, aí eu passei o Romanos 14, e 22, né? Que é exatamente sobre isso, né? Sobre o que é. Uns acham que pode comer de tudo. Outro que é fraco, não, né? Uns uhum. acham que. Então, assim... Você não pode beber, não pode fazer nada, você não né? não pode beber, não pode fazer nada, não, né? na, na Bíblia, inclusive, tem passagens aqui. É pô, tem passagens sobre Liberação, vinho, né? sobre... É, pô, eu, eu já fui uma vez num, num shabá judaico e eu nunca vi eu... alguém bebendo tanto. Quando vi... <risos> <risos> o judeu falava leheim, que é saúde. Já pá, todo mundo levantava e tomava. Ah, mas mas isso aí tudo, é o seguinte. Jogar né? Eu entendo que isso é coisa de igreja... é. é, é... É, protestante brasileiro ainda, porque também eu entendo assim: a quantidade de é, é, ex-alcoólatra, a, a quantidade de ex-alcoólatra que eles atendem. Por causa de gatilhos também. Tem né? gatilhos, é, é, é. sabe? É, tem uhum. isso. Mas, pô, mas quem inventou o vinho foi monge cristão, prática Quem inventou, não, né? Mas quem aperfeiçoou muitas técnicas, hum. monges cristãos em igreja. É. Aí, tá. Ô, Dano, tem presente pra você aqui, cara. Claro. Que beleza. Já que você vai mano. me dar toda essa caixa de charuto, Obrigado. eu já trouxe <laughs> uns presentes legais aqui claro. pra você também, ó. <laughs> Obrigado. Olha aí, cara, uns presentinhos aí Valeu. pra você. Bonezinho. Não, um bonezinho maneiro. Ah, agora tá. que tá frio, tem um moletom top, tem camiseta. Seria um moletom? Moletom top. Moletom, top. O moletom, é. Obrigado. E meu, esse, esse é aí é hein? É, esse daí é top. Esse aqui é planeve, só, É, só deve ter uns 50 desse no planeta. No planeta. No planeta inteiro, ou seja, torna ele extremamente escasso. Obrigado. E falando em escassez... Falando em escassez, tem outra coisa pra falar também, né? A gente continua aqui, não tem não? Não tem uma paradinha aí, escassa? Ah, parece fiquei... que ele tá falando de algo muito no é, início, Eu fiquei né? sabendo que, é. que vão ser poucas unidades. Poucas unidades, algo extremamente escasso Ah, ficar. Mas... Mas, é... é... mas esse Cara... não é nosso. Eu achei que esse era nosso. Não, não mas esse, esse é, é nosso, nosso. Esse é nosso. Esse não, não volta. mais aqui. você consegue ajudar esse a gente é nosso? aqui só? Não, o nosso, esse é nosso. O nosso, o nosso segurança, aqui, o nosso segurança é já tá avisado que é. não vai poder sair com esse quadro. Essa, acho que é melhor ser. Vem cá, Ângelo, vem cá. Queria agradecer. Queria agradecer tá, esse presente que vocês trouxeram. Muito obrigado pra gente, pelo é. quadro. Pode, pode entrar, pode entrar. Tá, tá obrigado, Ângelo. Tá. Esse aqui é o Ângelo. O Ângelo está tá comigo. Senta, senta lá, Ângelo, pra... Senta aí, Ângelo, só para te ali. mostrar. Ali. O que, que é esse quadro bonito? Onde que a gente vai colocar esse quadro que bonito é aí? É o seguinte, deixa eu apresentar ah. o Ângelo. Esse aqui é o Ângelo. Senta, Ângelo, senta. Pode senta, sentar. Aí, Angelo. senta aí, Ângelo, senta aí. Esse aqui é o Ângelo. Caramba. O Ângelo está. Está aparecendo aí. Tá, faz parte do projeto. Da, das NFTs que estamos lançando, certo? Vocês uhum. estão é, lançando NFTs agora? É, deixa eu, peraí, deixa eu pôr o quadro aqui só para <laughs> falar mais <com risos> à vontade aqui. Não. Vou explicar todo o projeto. Quem me convidou para esse projeto foi não. o Luke Ross, que é um... o Luke Ross é o Lu... Marco, Luke, é, ou não? Não, foi o, Lu, o Luke Ross. Ele uhum. é um desenhista brasileiro. Ah, ele que é. desenhou esse? Não. O não. Luke Ross. Para, é, é, para é de, desviar. Para de via via. Desculpa, desculpa. desculpa é, vai, tem, vai, dois vai. É. tem dois desenhistas. Tem é. dois desenhistas lá. Um é o Luke Ross. O Luke Ross, é, é, uma época que saiu uma pesquisa minha. É, se, se votariam em mim para ser presidente, hum. eu fiquei em terceiro lugar. Foi em ano passado. Foi real isso daí, cara? É, fizeram pesquisa lá, foi real, <laughs> saiu. Não, mas você acha que intenção foi real? O pessoal na Sei lá, caminhada. sei lá, mas saiu. Saiu. Na dúvida. saiu. Tá bom. Aí ele me chamou para Falou, vamos fazer uma NFT com você, presidente. Só que eu não quis fazer na época, porque eu não estava entendendo direito. Eu achei que tava muito estérico esse negócio de NFT. Uhum. Tava um negócio... Todo mundo... Tá, eu não tava... Eu achei que tava muito histeria. Eu quis entender melhor. Passou o tempo. Uhum. Aí a gente voltou a se falar. Eu falei, ah, agora tá claro para todo mundo o que, que é uma NFT. Eu acho que faz sentido entrar. E aí, aí o Luke me apresentou o Ângelo. E, Então hoje na equipe do NFT é o Luke que é um desenhista que desenhou os tokens, que desenhou a, okay. a, o, o Elias é o criador que tá que desenhou esse quadro para gente que a gente vai leiloar que faz parte do projeto e o Ângelo é o cara das NFTs é o cara que que cuida de toda a administração desse negócio. Cara e, e como que vai ser o processo de lançamento, mint, etc. Como que vai ser esse negócio aí? Então, como tudo, tudo é muito novo nessa questão. Peraí. Rapaz, que loucura. Como tudo é muito novo nessa questão de NFTs também, então uhum. a gente está entendendo como que vai ser o processo junto com a comunidade. Como o Danilo tem uma comunidade muito ativa, uhum. então o cara fala rapidinho, ele lota uma comunidade do Discord que demora um tempão para fazer, o cara fala e já tem a comunidade lá. O uhum. que, que a gente fez? A gente começou a, a mandar para a comunidade o que, que a comunidade acha que é bacana fazer. Uhum. Então, assim, a ideia principal é que isso daqui é um país que vai ser criado. Isso é um país. É um país. que uhum. A ideia é o seguinte: o Danilo vai ser o presidente do metaverso ah, primeiro. Entendeu? Entendi. Então, tá, tá ele aqui. Então, assim, ó, pra explicar que. Cara, tem... parece mais em ordem do que o nosso. É, né? é. boa. Mas tem... Pô, tem, tem um presidente <laughs> lutando ali, né? eu acho, que, é. É, acho conciso. Ele então, aí. a gente pegou cada mazela do Brasil, por exemplo, o lobo na pele de cordeiro, a gente não tá falando de ninguém aqui, tá? A gente tá falando só de personagens fictícios, não né? existem hum. o real por trás. Cachorrinho ah, é. caramelo aí, é, é. caramelo. O, o cara aqui que é da Liberdade de ele, ele é o Como é que você deu um nome? Você deu uns nomes aqui? É, aqui assim, quando o, o, o Luke veio falar, vamos fazer NFT você é presidente, aí eu falei, eu topo, mas vamos criar mais que é isso aí? Não vamos fazer só figurinha, uhum. ponho lá. Vamos fazer um, um conceito, vamos criar um país. Um uhum. país devastado. A gente uhum. que a gente chamou de brasoeira. <laughs> Esse é um país <laughs> devastado. E aí eu peguei e criei o conceito e falei, vamos fazer então, que eu vou ser presidente do país, todo mundo que comprar uma NFT vai ser um cidadão desse país, e a gente vai discutir junto como a gente vence esses monstros, como a gente vence essas batalhas nesse país devastado. Uhum. Então a gente tem aqui é, é, é... Mas vai ter tipo um roleplay, um role vai ter alguma coisa assim, uma a, gamificação? A, ou... a ideia, a gente visualiza isso, mas eu não, não dá para prometer, porque depende primeiro, uhum. etapa por etapa. Primeiro NFT. Se foi bem sucedido esse voo da NFT. A gente pretende pegar isso e investir para criar isso no metaverso de fato e criar uma comunidade, um país. E já existe conversa. Hoje o Ângelo estava falando sobre é, é, entrar no universo do, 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 do GTA. Então assim a gente, Caramba. as conversas estão avançadas. Você acha que rola isso, Angelo? fiquei você, é, você tem uma conversa ela, essa conversa ela é privada ou ela você pode compartilhar não pode, pode compartilhar Como você falou com o GTA né é com o pessoal da Meta, é, Meta X não é da, da Rockstar então. é não eles, eles são os caras que que têm a eles estão criando dentro do servidor deles da Rockstar Certo? Então, assim, o ah. que, que acontece? Existem vários servidores, você usa a mesma engine, é exatamente a mesma engine, você está no mesmo mundo lá, só que são vários servidores, você pode migrar de um para o outro. Ah. E eles estão criando é, ambientes dentro desse servidor. O metaverso, ele vai ser alguma coisa parecida com isso, como se você pudesse criar um ambiente para que você pudesse compor ele com outro ambiente que já existe. Então os caras, eles entenderam isso, a galera do GTA, eles estão abrindo oportunidade para empresas fazerem isso. Então esses caras já têm um, uns projetos bem sucedidos uhum. e a ideia deles quando eles vieram atrás da gente foi, cara, a gente. O que é o Brasileira? É, é um, um lugar onde as pessoas vão? Aí a conversa nossa é essa, cara. A gente quer. A gente tem uma conversa, a gente tem uma ideia para que isso aqui seja qualquer coisa que vier a comunidade querer. Por exemplo, ah, é, um, é um lugar onde o cara pode viver lá dentro, onde você luta com os monstros aqui de uma forma real, num roleplay, como você falou. Mas ela pode começar com um jogo de tabuleiro, ela pode começar com um. Um, um site onde as pessoas escrevem a história de Brazuê e depois isso é publicado então assim tudo tem um MVP Sim. né a gente quando quando que vai lançar então lança hoje lança hoje, hoje. hoje. peraí. Pera. hoje no metaverso o... no nosso metaverso no, foi no... um é, tempo atrás é não é hoje no, no, no dia certo que tá ah, saindo tá. esse episódio ah beleza ah, que que isso é na então, data lança certa do é nosso Dark aqui né ah, ah, tá, então perfeito. então a ideia é o seguinte que primeiro a gente vai lançar 500 tokens só tá, tá. que são de quem são os, os conselheiros então é a galera que vai ajudar a gente a criar o Brasueira de verdade. Que São verdadeiro. 500 vai pessoas. Estar onde? Vai estar no OpenSea? Vai estar no nosso site. A gente, nós criamos um site que você vai comprar direto nele. mint.brasueira.com.br Aí depois, quando o eu, eu tenho na minha wallet, aí eu posso ver pelo OpenSea. Aí você pode ver pelo OpenSea. Na hora, inclusive. Você compra, na hora que você Sei. compra, você já vê Quanto ele no OpenSea. Quanto que vai ser o Mint? 200 reais. 200 reais o um Mint. para quem comprar hoje. Tem que cara, entrar cara. na whitelist, é isso? Então, já tem uma whitelist, né? É bem capaz que na hora que a gente lança agora aqui já acabou, porque ah. a nossa whitelist já tá com, com mil, mais de mil pessoas, porque ainda tem um servidor, o servidor tá com 600. Ah, mas não tem a... Pô, tem que ter aquela whitelist, né? sim não, não a White mas... não então é, White to White pro... White pro... the White List pro... White List dos amigos mais então, próximos a ideia é, é que... White List dos close friends é. as, as não 500... porque eu quero comprar um, eu vou mintar uma aí cara constante... é, eu quero me aposentar com isso aí é. É. Quero... as 500 pessoas não. que comprarem esse token hoje ela vai ganhar um airdrop de conselheiro então esse cara vai ter direito de voto. Ah, então, eu quero. Hum. Então o Danilo vai trazer. O a Danilo história. vai ter a NFT do presidente e a gente é. vai ser o conselheiro do Danilo. Exatamente. <laughs> e aí o que, que acontece? Por exemplo, aqui ah. é, é capaz que nesse país aqui exista um juiz que ele ele quer mandar mais do que todo mundo. É nesse nesse ah. país aqui, né, não, isso não acontece no mundo real de um juiz querer mandar mais do que todo mundo. Nesse país existe. Esse cara. Então, por exemplo, pode ter alguma ação para poder fazer com que esse cara seja ser, mas deposto. Mas uma coisa nesse mundo aí, nesse país. Vai ser uma democracia ou, ou uma autocracia? O que, que vai ser? Você já percebeu algumas coisas? Não, é que é, que é uma eu democracia. Né? É a uma, uma democracia vai ser uma vai. democracia ou uma autocracia? Se for uma autocracia, me parece um play interessante para a gente ver <laughs> o que pode acontecer aí. Uma democracia me parece trazer um risco para o mundo NFT, cara. O que, que vocês imaginam fazer aí, cara? Aqui vai ser uma zoeracracia. <laughs> Entendi. Então, assim, é a na verdade, assim, a gente não tem a pretensão de não ser mais do que uma grande brincadeira a, a princípio, onde as pessoas que adquirirem NFT vão poder brincar com a gente. Uhum. E, e como que seria isso? Como que, é, como que temos um problema aqui nessa terra devastada? tá? E como que a gente resolve? Então a gente está abrindo é, uma lista de discussão para as pessoas que compram NFT. Mas você, você vai estar por lá ativo Sim, ou não? Vou voltar tá lá. você a expectativa. Tá lá. A gente tinha expectativa de ter, antes do lançamento, 500 pessoas na whitelist. Já tem mil. Tá. Pode ter benefícios para essa galera, por exemplo, ir em um show, alguma coisa, ou é só focado aí? Ah, por enquanto. Tá? Tá. A gente tem um planejamento de benefícios. Tá. Mas assim, é, é, a gente sabe que. Quanto mais estiver andando o negócio, se funcionar, mais portas vão se abrindo. Uhum. Então, assim, por enquanto a gente está vendendo NFT para quem quer participar e comprar NFT. É simplesmente isso. Uhum. Porém existe o planejamento de sim fazer pacote de benefício de ir crescendo junto. É um legal. é um voo é um voo que a gente está fazendo e legal. E a gente tá tem algumas conversas adiantadas Não, Tem um potencial de comunidade sim, tem legal, um, tem um, é um potencial de comunidade mas hoje é. concretamente é comprar hum. NFT e ser dono um de NFT Caramba. e nós estamos visualizando pegar o que entra para investir para chegar e, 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 lá e para a gente ficar com esse quadro aí qual que é o, o que que a gente precisa fazer de negócio aí cara então a ideia é o seguinte esse quadro ele vai ser, de fato, leiloado. A gente ainda não sabe como. Ah, tão, os caras estão é, claro. sacanagem. É, só esse, Os caras vêm aqui... Só existe isso. Esfregam um quadro desse na nossa cara. A gente já escolhe o lugar que a gente vai pôr esse quadro. E falou é pior que, que de você que lá, colocou ali na parede. Eu adorei o metamorfo ali, cachaceiro. Ah, é, tem um povo aqui. Né? Não, mas tem, tem outras coisas aqui que se você for perceber bem... Vai... É. Na verdade, se as pessoas estiverem curiosas para ver esse universo, o que, que esse quadro aqui está mostrando, entra no site. Brazoeira.com.br. Brazoeira com Z. Com Z. Brazoeira.com.br. Quando você entrar no site, você vai abrir essa imagem. E você vai poder é, é, ter uma sessão que você vai poder clicar nos personagens e entender. Então, hum. assim, eu ah, vou... já tem história. Ah, então, já foda. tem história. Eu criei história. Criei o um storytelling. Sim, esse conceito ah. aqui é, fui eu que criei, em parceria também com. Com eles, o Elias desenhou. O Luke Ross fez os tokens o Elias falou pra falar que quem desenhou é o Dani Elias. Ah, é o Dani Elias Angeluxo, que Angeluc. é o Angeluque tá certo. É. Sei lá, ele criou o nome. mas enfim, tudo isso aqui. Se você entrar no site, você vai é entender quem são esses personagens, quais são esses monstros, quem são esses Legal. problemas. Tudo e bom? eu quero agradecer o artista que fez, porque ele soube fazer o meu físico perfeito. É, tá Ele soube captar exatamente aqui. Um braço grande do Magrela. Muito bom, parabéns. Bom, então desejamos muito sucesso aí Pô, legal, legal, né? cara. A gente Pulta vai É deixar... assim, ó, pra quem quiser mintar isso daí, assim, existe algum link pra galera entender como faz? Bom, mint, M-I-N-T. .brasueira.com.br você já consegue mentar tá. ele agora. Só adora. pra deixar claro, porque eu já caí num golpe de NFT. Uhum. Que é isso. Sabe disso? Sim, ah, eu sabia. acho que eu lembro da história de aí. NFT. Foi interessante, eu entrei num... Era Supreme Kongs. Supreme Kongs era uma coleção de NFT que ia lançar e eu tava muito empolgado. E, e tava naquele momento da hype da NFT. Aí eu falei, cara, esse negócio vai explodir. E era um artista, se eu não me engano, que tinha desenhado, tinha participado de Mandalorian. Eu falei, cara, olha hum, isso. E ele fez uma arte hum. incrível. Então, na época do Mint. E o Mint é o seguinte, é quando essas NFTs não estão sendo negociadas no mercado paralelo. Tá. Você vai mintar, ou seja, isso daqui vai oficialmente, pela primeira vez aqui, para sua carteira. Vai ser, né? vai ser inaugurado. E aí eu falei, cara, eu preciso mintar esse negócio. Só que quando você vai fazer um Mint, você geralmente faz um Mint, né? Seja, você tem que apertar o botão do Mint, geralmente sincronizado com a sua MetaMask. Então, por exemplo, eu entro no navegador, vou clicar no Mint, só que eu entro no navegador onde eu tenho já a extensão da minha MetaMask ali. Eu clico em Mint e aí vem para a minha MetaMask. Qual que foi o ponto? Se você entrar num navegador pirata ou no outro navegador e clicar em Mint, você autoriza, basicamente, né, essa, outra, essa outra parte hum, a te cobrar a alguma carteira. coisa, acessar a sua carteira. Uhum. E o que, que eu fiz? Eu entrei num link que não era oficial e aí, quando eu entrei no link, ele não era oficial, eu tava muito empolgado. eu, Cara, juro por Deus. Era um UI, UX bizarro de incrível. Eu cliquei no botão mint, tum. No que eu cliquei no botão mint, já saiu 0,1 ETH da minha carteira. Você abriu a carteira na Praça da Sé. É tipo isso. Você <laughs> Rapidamente. Pegou sua carteira e abriu. Na Praça da Sé. Tum. Eu falei, caraca, olha que rápido. Aí eu cheguei, mandei, mandei mensagem no WhatsApp pros meus sócios aqui. Falei, gente, vocês não tem noção, esse cara tá dando uma aula de UI UX foi muito rápido. Olha aqui que eu mintei, foi muito rápido. Aí eu cheguei na reunião de board. Galera, vou mostrar para vocês aqui, olha que incrível. Aí eu peguei e abri o link. Olha, ó, vou mintar na frente de vocês. Olha aqui, ó. Minte, com Mintei mais, eu falei, cara, que louco. Aí eu comecei a suspeitar que tinha alguma coisa estranha. Foi muito fácil. É, tá muito raro, você sabe. Toda rápido. vez eu fico mais pobre quando eu clico nesse link. Não, porque não, não, é, é, porque, é porque eu fui entrar na minha Metamask e aí eu falei, ué, mas não tá aqui, meu, minha NFT. Tem alguma coisa estranha. Aí eu fui sentar com o Andy, né? Falei, Andy, me ajuda aqui, cadê? Algum, um alguma gênio, fiz, é. é um programador gênio que a gente tem. Falei, cara, tem alguma coisa errada aqui. Aí ele foi lá, a gente entrou lá no site, né? Foi procurar ali se tinha algum contrato, etc cara, tem alguma coisa errada, porque não tá aqui, só tem uma transação saindo dinheiro e tal, nesse ETH, ele falou, cara, tem uma coisa errada, eu falei, bicho, ferrou, peraí. Aí eu fui entrar atrás no link oficial, né, fui atrás do, do, do programa correto e tal, aí eu percebi que ainda né, não tinha sido disponível o Mint do Supreme Kong. Aí eu fiquei, Nossa tinha perdido cara. ali 0,2 né, aí eu fui no link oficial, mintei dois aí eu paguei 0,2 em cada um, esse 0,2, no dia de inauguração, subiu ali para acho que 2,5 ETH. Caraca. E aí eu vendi e ganhei, mesmo tendo tomado um golpe, eu ganhei ali, não lembro, mas acho que 10 mil reais, talvez na época, uhum. sei lá, 5 mil reais, alguma coisa assim. Olha que só. Beleza, hein, por que é tão importante vocês entrarem no link correto, e nenhum outro é link? Exato. Se Exato. vocês forem fazer isso. Então, então, Temente.brazoeira.com.br. Um e aí, sempre é bom, sempre que quando você for entrar numa coleção de NFTs, você prestar atenção assim, pô, quem que tá fazendo essa coleção? Ah, é o Danilo. Entra no Instagram do Danilo e vê isso. se ele já tá dizendo que, que lançou. Uhum. Entra no Discord que tá no site oficial. E aí você vai ter as informações é, seguir. pode uma loucura. Quando você entra hoje em alguma comunidade assim, você começa a receber mensagem de um bilhão de golpistas sim, ali. O mesmo é. avatar. Cara, ô é você, na você cara. vai colocar na, na sua bio, esse link oficial no lançamento? Sim. Então, vou colocar na minha bio, vou colocar no meu feed também. Para não, não arriscar, vai lá. gente. Eu, vai no Instagram arte, e... eu não quero essa responsabilidade. E vai na bio. É. Total. E aí, <laughs> cara, e aí é, aproveitando esse negócio de golpe e tal, é, você tem um login azul que geralmente te eh é... mo né? mostra para as pessoas que você é você. E ah, no Twitter é. tá rolando uma parada agora. Porque o Elon Musk chegou, pé na porta, demitiu todo mundo do conselho. hoje, eu nem sei, hoje deve ter demitido já, porque ele falou que ia demitir 3.500 pessoas hoje de manhã. Já no demitiu já. Demitiu? Sério? É, eu ouvi a notícia que já tinha demitido. Ele tá, ele tá é, o Twitter tava muito inflado, ele tá enxugando. E sabe o que é um o negócio? Meus, assim, é, é sempre triste, né? Assim, para as pessoas que saem, mas eu acredito que não vai mudar o resultado do Twitter. Você acha que não? Eu acho que não vai. Assim, negativamente, eu quero ah, dizer. Ah, tá, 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 Eu digo a produtividade, eu acho Tem, que vai se entendido. manter muito parecida. Tá? E aí, ele já veio pé na porta e tal, porradaria, etc. E aí, ele veio falando agora sobre o login azul. Ah, né? de que vai de cobrar, ele né? vai ter cobrado o login azul e vai cobrar 8 dólares agora. Por, por ano? Por mês. 8 Caraca. dólares por mês. Do login cara, do, tá. né? Claro que vai ser ajustado por é, moeda, Aí, né? né? Então a nossa não sei quanto vai ser o nosso currency, sei lá, talvez cara, não, não vai ser Eu caí quando a gente tava cara. falando é. disso, porque a gente tava... A gente, porra, é um, é um saco a gente às vezes querer pegar alguns perfis de Instagram... E aí o cara criou isso daí há 10 anos atrás, um nome legal. Aí o cara fica segurando aquilo sem postar nada. Eu que... E a gente tá falando, pô, devia ser tipo um registro de site, né, meu? Que você paga você tem que ir renovando isso, porque, velho. É que a gente, a gente queria o. o... Às vezes a gente quer pegar um negócio, a gente queria um o negócio legal, o arroba. né, velho? É um bom ponto. A gente queria o um arroba da nossa produtora aqui interna, né? Que é Primo Estúdio. Hum, cara, o, última vez que o cara usou o Essa Instagram foi em Que o cara postou o um negócio é. em 2014. É, mas então. isso é bom quando é um negócio Pode. pequeno. agora quando é o teu nome. Eu vou ter que pagar todo ah, ano pra, pra ter é. meu nome. Então, é, mas aí então, eu, acho eu, sou, mas é, não, é, eu acho que. Eu acho não que, eu que não tem que ter perfil, é nome. empresarial é, e aí pode ser. O que você é só, só pra gente. Antes, encerramos o assunto aqui? Encerramos claro, o assunto agradeço é, o espaço, muito obrigado, que isso, tá bom. Não, a gente ó. tranquilo. Obrigado. Depois a gente passa lá e prega o quadro lá, Angelo. Ah, tá? Ó, nós vamos fazer um leilão. E, e nós, se a pessoa quiser receber o quadro físico, a gente vai destruir a, a arte online, NFT. a arte virtual, NFT. Se a pessoa quiser NFT, nós vamos destruir o quadro. Acho top. Só cara... vai ter um ah, desse. Então, nós vamos fazer um leilão em breve lá no brazoeira.com.br. E, e é gente, só, só lembrando, para não arriscar, vai no link do Instagram. Vai no Instagram do Danilo e clica no link da Obrigada. bio lá. Aí, é não arrisque. É Voltando né? aqui, então, para o nosso papo do Twitter. O que, que você acha desse negócio de pagar pelo login azul, cara? Cara, eu acho que quando você tem uma coisa só porque você pagou 8 dólares por mês, ela não tem um valor. Exato, não tem nenhuma escassez. Não tem escassez nenhuma. Se essas tem suas nem. NFTs aí você pode ter à vontade, pô. É, não tem. Não qual é a é escassez? Ué, só ir lá e comprar um, um selinho que. Uhum. A ah, mas aí, ah, aí mas é... qualquer um paga. pode, ah, ter. isso qualquer, qualquer um. Vai ter. Ah, não, não, é, é bizarro, isso é bizarro, beleza? Não, isso não faz sentido. Não faz, não sentido. sentido, não faz cara, sentido, não faz não sentido. Não faz cara sentido. tem tantas é, camadas disso. O que cara. vai acontecer assim? Todo, todo mundo, mundo vai ser ricado. Se né? Vai ter, vai ter um, vai ter uns primo rico falso lá com o Então, mas o meu medo é esse, porque imagina só como a gente trabalha com finanças, né? O nosso perfil e a gente tem uma certa autoridade sobre o mundo negócios e dinheiro. Muitos perfis fake vão na nossa audiência oferecer investimentos que galera, na verdade não são galera. investimentos, vão roubar as pessoas. Não, os caras oferecem ter o cara falando que ganhou dinheiro embaixo é. no comentário. Ah, é. Trabalho, é. Amigo, eu, eu sou, eu sou o braço. Graças direito do, a Deus eu te Negro, O Rogério, eu vou te ajudar a ganhar 2% ao mês. Fala, nem não, e, e os caras, enfim. E aí eu fico pensando se os fakes agora eles tiverem logo azul. É, e, e aí eu acho que também tem um outro problema. Tem, tem um problema do Logo Azul que cobrar não vai resolver, mas existe um outro problema hoje. Uhum. Que existe um monte de gente com logo azul que tem 10 seguidores. Quem deu? Que tem 10 seguidores? Não, tem uns, tem uns caras de Logo Azul que apagam. De aparecem. 10 mil seguidores. É né? é, é na área financeira não tem muito disso, mas na área de jornalista e comunicação, o cara vai lá, ele é amiguinho da pessoa eu, eu que libera o galera. Logo Azul, Entendi. ele ganha. Aí você vai, mas onde esse cara? Esse cara não escreve em lugar nenhum, esse cara é... Não, mas ele pa... ele paga o pedágio da agendinha, ele é amiguinho de quem libera e libera. Então, hum. existe isso também. Uhum. Mas não é... é mas cobra... é mas co... Isso acaba, mas também acaba... É, mas... Lá... Perde-se o valor. É porque tá numa discussão onde, assim, onde... Por isso que eu... a democracia, ela tem... Ela é o que se provou até hoje que melhor funciona, né? Como, sei lá, né? Mas... Mas ela tem algumas, algumas questões. Porque, por exemplo, a maioria das pessoas não tem o um login azul. Então, se você pergunta para todos é, se eles gostariam de poder pagar para ter o um login azul, é claro que sim. Porque a maioria não tem. Sim, sim. A maioria não tem. Então a maioria fala: claro que sim, porque eu não tenho. Mas, não mas, é? mas o logo azul é uma certificação, não é um fetiche. As pessoas criam fetiche pelo é, logo azul. é gente fetiche, pelo logo azul. É igual ir lá e comprar um diploma. É, é tira. isso. O ponto, a diferença é que você não anda com o diploma. É. O login azul é uma, é uma distinção que muitos gostam de ter, porque passa um status diferente, é passa como se fosse uma marca. Mas é? a partir do momento que você só tem porque pagou 8 dólares, não tem mais status nenhum. Não, então, você Acabou. acaba com isso. Acaba você com a... isso, é Você isso. acaba com isso. Você acaba completamente com isso. isso. Agora, é... no momento onde todos podem comprar, né... É... E no momento onde muitas pessoas podem usar o seu nome para roubar um seguidor seu, por exemplo, isso é perigoso. Já acontece, né? É, mas imagina você poder com um, um logo azul fazer isso. Isso daqui tá. pode potencializar. É que, é que a gente tá pensando com cabeça de brasileiro, cara. Ele tá pensando uma cabeça de lá. Ele Tem fala, isso as pessoas também. não vão é. fazer isso. É isso. É, é. Tá ligado? Assim, a gente tá pensando é. porque a gente já pensa na parada, entendeu? No golpe. É, o brasileiro é isso aí. A gente já o cara pensando... consegue inventar um jeito é. de fraudar o negócio. Será, é, tipo. Cara, eu acho que é isso. Ah, isso mas o que, que vai acontecer? Eu não vou pagar e não vou ter. É isso. Oi, eu oi. não vou pagar pra ter logo azul. E você aí, não vai pagar. quem não, não tiver logo azul é o novo verificado. Ah, e aí vira, vira o inverso. Pronto. No Brasil vira o inverso. É, Porque, não porque não assim, ó, pagar, ó, né? lá, lá nos Estados Unidos, a, a Sony, a Playstation, tinha uma parada que se você podia comprar um jogo e compartilhar com seu amiguinho. Uhum, é verdade. Aí, tipo assim, você pagava uma vez e seu amiguinho conseguia jogar também. Comprando uma vez só. No Brasil, uhum. a galera vendia no Mercado Livre. É você pagava tipo é. 300 reais e você vendia a segunda versão no Mercado Livre. É então, assim, tirar do, do Brasil. Entrava né? na conta. Tirar do Brasil porque ele falou assim, meu. É mais, fácil, é mais fácil tirar do Brasil do que resolver. Do... Mas peraí, você vai comprar no Mercado Livre ou não é humilde? Mas <laughs> tem esse problema você também. Vai, é você vai comprar pra vender, pra revender? Mas... Ou não é humilde? É verdade. Mas, cara, agora o Twitter vai virar pay to win, né, velho? Que tipo, você vai pagar, mas seu comentário vai aparecer acima dos outros. Cara, né? mas aí é a oportunidade do, do, do tio Zuc de emplacar uma rede social, porque o, o Elon Musk pode acabar com essa. Qual que é a rede social que você mais gosta de usar? Nenhuma. Nenhuma? Não. Você, você passa o um dia pulsando um monte de coisa é, e tal. Não cara. é legal. <laughs> Por que você faz isso então, não, cara? É legal. Porque tá, eu não me aguento. fazer... Tá pra... então eu não me aguento. <laughs> Só trouxe prejuízo pra mim, rede social. Cara, é eu não me aguento. Só vai de continuar nosso papo lá, então. É, cara, como que você cuida do seu dinheiro hoje? Cara, eu cuido. Eu tenho uma parte investido. Eu uhum. tenho uma parte investida num banco. Uhum. Eu tenho uma, bar, uma parte investida em essas XP da vida. Uhum. Tem uma parte em patrimônio de imóveis. E tem um, basicamente isso. Você que olha Tem uma parte você... em negócios. Você que olha geralmente isso, você que acompanha e tal? É, ou... eu acompanho e tal, mas assim, não tem jeito, cara. Tem coisa que, como eu não entendo, você tem que confiar no corretor. Uhum. Isso é uma coisa que me incomoda muito. É, dá, dá, é, é tipo ir no, no, no mecânico. Aí ele é. chega e fala, deu tanto. Isso, não, estando certo te, ou não, você sente te que tro ele tá te trocar aí. todas as correias. É isso aí. É. Isso ah, me incomoda meu. demais. Por isso que, eu às vezes, quando eu posso invisto em imóvel. Porque o corretor vai e te fala um negócio. Aí quando você perde, ele fala: não, mas eu falei que não dá para prever. Aí ah. você fala, então vou apostar no Jockey do cavalo. Aí, que... aí perde e fala, é, mas não dá, né? Não é garantido, né? É, cara, depois já tem que conversar um pouquinho sobre isso Aham. aí, cara. Agora. Deixa eu te fazer uma pergunta, mas assim você falou sobre cagar regra. Eu vou te pedir para cagar regra aqui, tá? Por que você acha que você teve o que eu considero? Então você não precisa dizer que ah você não considera. Eu considero que você tem sucesso hoje. Por que você acha que você conseguiu chegar onde você chegou e ter sucesso hoje e outras pessoas não conseguiram, Daniel? Cara, é, eu trabalhei muito. É, não, se eu olhar para trás assim, é, eu não tenho dúvida que eu trabalhei bastante. O tempo todo eu fiz o seguinte. Eu trabalhei uhum. como se Deus não existisse. Como se só dependesse de mim. Uhum. Porém, sempre sabendo e tendo a certeza que se Deus não abençoasse meu trabalho, ia ser totalmente em vão o que eu tava fazendo. Então. Eu trabalhei demais. Eu sou um cara que eu não tenho muito traquejo social. Eu não sou um cara. Engraçado porque eu apresento um talk show de conversar com as pessoas. E eu sou um cara que você não vê em festa, você não vê na revista Caras, você não vê é, é fazendo política. Eu, eu sou um cara muito. É, é... Eu não sou um cara de fazer muita politicagem. Eu sou um cara muito preto no branco. Eu sou um cara muito. É assim ou é assado, entendeu? então é, tudo que eu consegui foi trabalhando eu não consegui coisas porque eu fiz politicagem com o diretor de uma emissora eu trabalhei para caramba com as aí surge uma oportunidade surge uma janelinha desse tamanho eu trabalho para conseguir passar por ela talvez por isso que quando vieram muitos muitas tempestades muita assassinato de reputação quando veio muita coisa eu permaneci porque no fundo eu fiz minha casa sobre a rocha eu fiz minha casa onde tem um trabalho lá pode soprar o vento pode soprar não sei o que eu posso ser demitido mas eu tenho um trabalho eu sei o que eu estou fazendo e eu sei fazer de novo quem me garantiu não foi uh, alguém que me deu um cargo de confiança foi alguém que viu meu trabalho e queria que eu trabalhasse mas quando você fala que você trabalhou, trabalhou, o que que é o trabalhar para você? Por exemplo, vamos falar de stand-up, vai? Poderia estar falando de outras coisas. Vamos falar de stand-up. Poderia falar do programa onde envolve uma estrutura, onde envolve uma equipe, onde envolve um resultado. Uhum. Eu... Mas eu vou pagar o stand-up porque vai ser mais simples de explicar. Uhum. Eu poderia subir ao palco e em vez de piada, fazer os discursinhos que a gente falou e ganhar a simpatia da menina da agência de publicidade, do diretor da televisão e ser, e ser um gênio. Olha que genial, ele falou contra o opressor, contra opre, op, ele falou de oprimidos, oh, eu poderia fazer o discursinho. Mas eu preferi sentar na minha casa, perder muito mais tempo e criar um texto que quando eu vou pro teatro as pessoas rindo do início ao fim. Isso é um trabalho. O que, que acontece isso? Por mais que me xinguem, meu teatro, meu show continua tendo fila. Porque as pessoas sabem que quando entrar lá, vão rir. E vão ouvir a verdade. E vão tipo, ouvir assim, a verdade. A sua verdade, assim, Exato. Né? Tipo, a sua essência, né? Exato. Então, assim, por mais que me xinguem, por mais que venham é, é, tentar falar qualquer coisa, as pessoas sabem que se assistir o que eu tô fazendo, existe um mínimo de qualidade que eu tô todos os dias trabalhando. Porque eu não tô lá. Porque. É, é, alguém. Me indicou, eu tô lá porque existe um resultado que eu entrego. Uhum. Eu ganho no auge do, do meu assassinato de reputação, eu ganhava da Globo toda semana porque eu tava trabalhando para isso. Foda. o Trabalhar para você tem a ver com, com o que assim tem a ver com é, esforço ou tem a ver com pelo que você tá falando, se manter fiel ao que você acredita? Assim? Porque você falou que ah, eu sempre trabalhei, por exemplo, aí você deu exemplo. Ah, eu poderia fazer discursinho e eu é um decidi fazer isso. Assim. Poderia pegar um atalho, um discursinho. Trabalhar para você seria não pegar atalho? Trabalhar para mim seria fazer uma coisa constante, eu saber o que eu tô fazendo. Se alguém chegar e falar. Correto com princípios. É, a gente pode ser mais mecânico que isso, ser menos moralista. Se alguém. Se eu vou entrar no ramo de stand-up comedy, eu trabalho para conseguir fazer um show que as pessoas vão falar. É um dos mais engraçados. Então, na verdade, o trabalho para você é resultado. É o resultado. Porque se o que você vão, tá trabalho é para eles saírem e darem muita risada, os mais engraçados. Então, o que está falando não é, você sempre focou no resultado. Fazer o melhor que eu posso com o que eu tenho. Mas, mas não necessariamente um, isso. Oferecer o melhor que eu posso para as uhum. pessoas que estão dispostas a consumir o que eu ofereço. Dentro daquilo que você acredita, né? Não tem isso. É, mas não só isso, porque é, quando você é faz o melhor prático. que você pode, o que você tá falando aqui, na verdade, que você sempre fez foi atingir o resultado. Então, isso não necessariamente é. tem a ver com o seu esforço. Tudo que você está falando é: as pessoas sempre saem lá e riam mais que todo mundo. É, Não depende, parava, rafael era depende. fiel. É, no, no caso, para isso, tem muito esforço envolvido. Para você criar um hum. texto que funciona bastante. Tem esforço, tem desgaste. Sim. Você acha que você é talentoso no que você faz? Não, eu acho que eu trabalho bastante. É? <laughs> é. Mas você acha que não tem um pouquinho de talento? Cara, sem sem falso humildade sem modéstia sem falsa humildade eu humildade. acho que, não, que tem... é humilde, <laughs> não não é falsa... não, humilde. Não, não, não é falsa humildade eu acho que Pula. eu eu sei o que eu gosto eu sei o que eu quero tá. quando você sabe você começa a entender quais são os meios que você vai ter para eu acho que tem mais a ver com uma coisa artística de arte e tal entendeu quando que você passou a saber o que você queria então se isso é importante Desde sempre. Você nasceu sabendo Desde criança, por exemplo. Hoje eu faço um programa, eu conto uma piada. É, eu faço um programa, eu penso com cabeça de espectador. Eu não penso com cabeça de quem tá apresentando. Uhum. Porque quando eu conto uma piada, eu penso com a cabeça do espectador. A pessoa pagou pra ouvir o um ingresso. Que piada eu gostaria de ouvir? Essa piada ninguém tá fazendo. Pô, tá só discursinho. Não tô vendo ninguém zoar isso aí. Eu gostaria de ver alguém zoando isso. eu vou lá e zoo. Eu gostaria de um programa que fizessem, por exemplo, quando eu criei o, o talk show lá, que foi Agora é tarde na Band e depois hoje de noite na no SBT, eu gostava muito do formato de talk show. Mas eu achava que o João Soares era um programa de entrevista com uma banda, não um talk show. Uhum. Porque só tinha o talk, não tinha o show. Era ele na mesa falando, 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 falando. E quando a gente vê talk shows, uhum. existem quadros com comediantes, existem. É, é, é... É, piadas originais sendo contadas dos assuntos do dia existe a parte do show e eu não via isso então eu fui criar e eu nunca fiz uma faculdade de criar talk show então eu fui uhum. trabalhar para entender como que eu posso fazer levei um projeto aí já acontece essa história em muitos lugares mas depois de muito tempo quando confiaram que poderia sair Aí eu comecei a trabalhar para entender como que aquilo que eu entendi no papel posso colocar na prática. E aí, assim, por isso que eu digo que é trabalho. Uhum. É um negócio. Você tem que cuidar o tempo todo. Você falou que você sempre soube o que você queria. O, o que, que você quer, exatamente? Em aonde? Em que área? É muito ampla. É porque quando você fala que você sempre soube o que você queria Sim. e que isso foi importante o seu trabalho e pelo fato de saber o que você queria desde o começo, você conseguia fazer as pessoas rirem? Sim, por exemplo. O que é que você queria? Por exemplo, eu sempre quis trabalhar com alguma coisa que não fosse bater no cartão, trabalhando sete dias por semana. Isso me matava. Então você sabia o que você não queria? Sabia o que eu não queria. Eu, mas eu sabia o que eu queria. Eu, eu não queria isso. E eu queria viver de alguma coisa que eu crio. Uhum. Nesse tempo, eu fui cartunista, desenhei na revista média. Foi lá que eu conheci o Elias, que desenhou esse quadro, que desenhou o rótulo. Uhum. O Anilha. Então, assim, é, é, eu queria muito viver de qualquer coisa que eu criasse. O que, que eu tinha na mão na época? Uma caneta e um papel. Então, eu desenhava quadrinho. Eu punha minhas piadas em forma de quadrinho. E eu mandava para onde dava. Uhum. Eu cheguei a desenhar em revistas, cheguei a, a, a começar uma carreira de cartunista só que aí eu conheci o stand-up comedy, já estavam começando a fazer, eu entrei no movimento, e aí eu vi que, porra, eu posso fazer a minha criação num palco, contando, em vez de eu ficar desenhando quadrinho, eu vou contar a piada assim, e aí eu fiz, então assim, eu sabia que eu não queria aquela vida de bater cartão, tudo mais, mas eu sabia também que eu queria viver de qualquer coisa que eu criasse. Uhum. Uhum. Interessante. E aí você acha que você não tem talento no que você faz, cara? cara eu acho que eu acho talento hoje o que, que... talento parece que é uma coisa é, mística que ou você tem ou não tem e tal e, e para falar e não? cara eu acho que existem propensões eu acho que se você se esforçar você uhum. olha tem uma história que eu gosto. Eu não lembro direito o nome do violinista. Eu não vou lembrar o nome dele, mas eu lembro da história. Uma mulher chegou para esse violinista depois do concerto uhum. e falou assim: Você é o melhor violinista que eu já vi na minha vida. Eu daria a minha vida para tocar igual você. Ele falou: Mas foi o que eu fiz. Uhum. É verdade. É aquele dado. Uhum. Eu, eu sei quem é esse. Muito boa história. Então, assim. É... Ele poderia ter um talento, ele poderia ter uma inclinação, ele poderia ter um... Qual é a inclinação que eu tenho para comédia? Eu gosto desde criança. Eu gostava de ver filme do Jerry Lewis, eu gostava de ver Chaves. Eu cresci lendo a revista Média. Nossa, eu sou comediante hoje por causa da revista Média. Uhum. E aí eu lia e falava, puta, eu adoraria trabalhar escrevendo essas coisas. Puta, deve ser legal. Então eu, assim, Você conseguia vislumbrar que você poderia fazer isso? Ou seja, que você conseguiria? Você lia e falava, nossa, eu conseguiria fazer isso aqui também. Sim. Sim, Sim, porque eu fazia. Uhum. Eu era criança assim, aí eu pegava e ah, eu desenhava meus quadrinhos, eu desenhava minhas páginas da revista média. Na escola, eu criei uma revista média, uhum. eu, eu, eu fazia de fato. Perfeito. Quando eu vi o stand-up, o é, Jerry Lewis fazia stand-up, eu falava, puta, mano, isso aí é... não tem no Brasil, né? Tem no Brasil assim. O Aritoledo conta as piadas lá de salão e tal, que eu gosto também, mas não tem aquele cara no bar contando aquele. Não tem no Brasil. Puta, eu queria fazer isso e tal, porque eu gosto disso. Então, meu primeiro passo é gostar. E depois eu me sinto inclinado a querer fazer, de tanto que eu gosto. E aí eu vou descobrir como eu faço. Uhum. E aí é que entra o trabalho. Perfeito. Cara, pra mim, o, o, o talento, ele tem um viés bíblico, né? Você conhece a palavra dos talentos. Sim. E na palavra dos talentos, só pra arredondar aqui, né? Você tem os três servos, o primeiro multiplica os talentos, o segundo também, e o terceiro enterra os talentos. Talento era o nome do dinheiro, não era um. Então. É o nome da moeda então é, tem um duplo sentido né, né? tem um duplo sentido é. né e aí pô, depois né quando vem o senhor e ele fala poxa você multiplicou servo leal servo bom multiplicou servo leal servo bom e o terceiro enterrou e falou servo mal né e aí diz que cada um recebe o talento tal qual a sua capacidade né então eu acredito que nós recebemos talentos de fato eu acho que a gente não simplesmente fica bom em qualquer coisa a ponto de competir com alguém que nasceu com esse talento inato, porém, ao receber esse talento, a gente precisa fazer o nosso de trabalhar para multiplicar esse talento de fato. E o talento, ele geralmente nos passa algo que a gente gosta de fazer, porque geralmente o cara que joga bem bola na escola, é, ele geralmente vai gostar de jogar bola, porque todo mundo elogia ele, todo mundo quer escolher ele no time. Então a gente tem uma propensão a geralmente gostar mais do talento, porque a gente faz com muito mais. Facilidade, menos fricção. Eu acho que boa parte do que você faz é, tem a ver também com um pouco você ter descoberto isso cedo. Sim. Né? E vendo o que você gostava, e depois aprofundando nisso, e depois trabalhando cavalarmente como você trabalhou. Né? De alguma forma. Faz sentido isso daqui? Sim, claro. Você tem uma inclinação. Uhum. Acho que todo mundo, assim, quando é criança, tem algumas inclinações, não é só uma. Uhum. Mas nem todo mundo. É, geralmente vai ser empregado ou trabalhar na área onde você é bom, é, né? Então. E aí ferrou. É. Aí você não tá multiplicando talento e não tá cumprindo com uma responsabilidade que é bíblica, que é a de você multiplicar o talento que você recebeu, né? Muitas vezes. Agora, cara, deixa eu falar uma coisa real com você. Eu acho que você é o cara certo de falar sobre isso. <laughs> é, aquele, aquele momento Caralho. que você vai desabafar e fazer todo de saco cheio, me ajuda. Ah, eu tô de saco cheio, gente. Bem-vindo ao clube. Eu não aguento mais, eu nem sei o que, que é, mas eu também. Puta merda, eu tô de saco cheio também. Cara, eu não sei o que, que é, mas. Há muito tempo que eu tô de saco cheio. Cara, então, deixa eu te perguntar. É... Do que que você tá de saco cheio, cara? Ah, eu tô de saco cheio daqui, da rotina. Do... Tá, tá muito hum. pesado as coisas, as coisas estão pesadas. Pesado. Mas você acha que no que, momento meu, o contexto momento que o ruim, país tá vivendo? É, tá pesado, tá chato, tá, tá ruim, uhum. tá então, a época. Tá tudo pesado. Porra, eu trabalho com piada. É a coisa feita para ser menos levada a sério no mundo e tá dando problema. Então você imagina quão pesado não tá o mundo, cara. Olha. Quando que você viu que, que, tá, que tá te afetando, digamos assim? Me afetando? De alguma forma, sim. Tipo Cara, é hoje carne. eu já sou vacinado, mas uhum. eu percebi que algumas coisas, né? Primeiro, que essa afetação é pesada, primeiro porque não é espontânea. Como assim? Essa afetação toda é fabricada. Ué, eu saí da minha casa para contar piada. Coisa que eu cresci vendo costinha, Chico Anísio, ah, uais, todo mundo contando, e nunca foi um problema. Aí, de repente, quando eu conto piada, a minha geração começa a ouvir o pergunta. Aí o limite do humor? Isso você não pode falar. Pô, o Didi nunca ouviu isso, você não pode falar. Chicanizo não ouvia isso, você não pode falar. E aí, de repente, eu vejo que tem um patrulhamento. E aí os caras se transvestem de opinião pública. Eles vão na, na manchete do jornal, eles vão na manchete do UOL, olha o que ele disse, as pessoas estão irritadas. Aí quando eu vou no meu show, tá dando fila de dobrar o quarteirão para me ver. Eu falo, como assim as pessoas estão irritadas? Elas estão pagando pra me ver? Eu faço um programa eu tô ganhando a Globo. Então aí você vai vendo que não é espontâneo. Isso é fabricado, é uma minoria que tem holofotes e megafones na mão, tem se transvestindo de opinião pública. E aí, se você também ficar preso a isso, você começa a tomar decisões que nem a é verdade. E eu vejo, às vezes, muito dono de empresa fazendo isso. Tem muito dono de empresa que vai, por... vai anunciar em gente que, às vezes, o público que ele quer nem está lá. Uhum. Tem muito dono de empresa que vai anunciar publicidade com formador de opinião que quem escolheu para ele foi a menina que trabalha na agência e passa cancela do pedágio uhum. só porque ele faz o discursinho ele nem tem tanta eficácia em atingir tanta gente só que ele atinge uma bolha que aquela menina da agenda da agência que aperta a cancela Faz que ele ela passar e né? que ele julga ser do bem. Que, essa, que ele é. passa. E o gente... dono da empresa nem sabe. Nem sabe. Ô, Lucão, não sabe. você vê muito isso em agência, pra né? Pra caralho. pra caramba. Nossa, pra caramba. meu Deus, não, demais. Minha história é essa. Tanto Pelo que eu, eu sempre tento falar cada vez com cargos mais altos, é. cara. De e isso? essa é a minha estratégia. É, eu o... falo, cara, o bagulho vai ter quando, quando na top down quando, quando o diretor vem aqui conversar com a gente. É isso. É o top down pra o cara falar com a gente. quando o você chega no grandão, porque o grandão geralmente trabalhou. Pra chegar lá, tem uma visão, sabe como as coisas funcionam melhor, você é bem recebido. Te adoro, não sei o quê. Quando você tá falando com a, com a menina do cabelo roxo que aperta o, é. o, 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 a cancela, ela fecha na sua cara, porque ela decide para quem a Coca-Cola vai anunciar. É, é a síndrome do pequeno poder, né? É, não, é total. É a síndrome do pequeno poder e é a usurpação de uma coisa que nem é tua. Ela nem é dona da empresa. E ela quer editar o que a empresa tá querendo. A empresa, ó, vamos lá então. Eu sou um do. Assim, modéstia à parte. E a galera torra, torra, torra grana sem torra, resultado. Com quem não dá resultado. Exato. Modéstia à parte, Porra. assim, eu tenho minha história e, e eu vou falar disso porque. Não é que eu não sou humilde, mas é porque é só você entrar <laughs> nas redes sociais e ver. Eu sou um dos comediantes que tem uma história mais longeva. O meu programa que eu construí, meu talk show é. O maior programa de língua não inglesa do mundo na internet. Ele é o quarto maior talk show do mundo. A gente passou a frente de o O'Brien. Tem três talk shows americanos em língua inglesa que estão tá na nossa frente. O nosso é em português é o quarto maior do mundo. Que foda, mano. A gente, você pega, eu tenho mais de 10 milhões de seguidores no Instagram. Eu tenho quase 18 milhões de seguidores no Twitter. Só não tenho mais no Facebook porque já confessaram que eu estou numa blacklist e não deixou crescer. Depois eu te conto isso aí. Sério? Então, assim, eu tenho números, assim, que eu sou um dos comediantes mais populares da América Latina inteira. Eu tenho números maiores que comediantes americanos e de língua inglesa. Ou seja, o que, que eu tô dizendo aqui? Eu sou um outdoor na Avenida Paulista. Uhum. Eu sou um... Out... Você quer anunciar o seu produto? Você vai anunciar no outdoor da Avenida Paulista, onde passa carro e gente o dia inteiro. Uhum. Ou você vai anunciar num num... Num cartaz na, numa travessa onde passa menos gente. Eu sou o outdoor na Avenida Paulista. Uhum. E, no entanto, eu vejo produtos serem anunciados com aquela pessoa que é um cartaz numa viela onde passa menos gente. Por quê? Porque a pessoa que decide para quem a empresa vai anunciar gosta do cara que faz o discursinho e que não fala com o povão, por exemplo. Então, assim, é uma empresa que confia numa agência para anunciar o produto dela Para O que, que a agência quer? Que chegue na maior parte de pessoas possíveis a mensagem. Eu sou um outdoor na minha Paulista. E o cara que fala com pouca gente, que nem fala com o povão, uhum. é quem recebe a maior parte das verbas. Você já deve ter percebido isso aqui. Não, totalmente. Com certeza. A gente já. É, com certeza. É, não, a, gente, a gente tem aqui um, um poder de conversão. Né, quando a gente faz alguma parceria muito grande, né, claro. tipo, é O fato de a gente ter, né, de a gente estar tá no nicho que a gente está, e a gente também fazer muito pouco e com marcas que a gente confia, né? e às vezes a gente vê isso. Total. O pessoal não sabe. Boa, porque a, conversa, a gente tem um olhar mais maduro de boa. entender realmente o problema é. daquela marca, de ajustar um conteúdo. O pessoal vê como arroba muitas vezes. Já, né? tipo, já, é, já, faz aí, faz aí. Já aconteceu do, do Lucão falar com o Marte, o Marte azedai, e, e a gente conseguiu contato do cara que manda mesmo. Eu, cara, adoro vocês, é, é assistem vocês é, todo é dias Sempre é. assim. É. Ó, tem um exemplo. É. Pô, não é por nada, velho. Vinho no Brasil em menos de dois meses vendemos 45 mil garrafas. Caraca. Você entendeu? Um produto considerado elitizado que a gente fez para popularizar e democratizar fizemos. Então assim, eu já vi, e isso já aconteceu. Eu não vou falar o nome do meu colega de comédia, mas uhum. ele tava uma semana falando contra o capitalismo, que o capitalismo é ruim, capitalismo opressor, não sei o Pô, quê. Cara, Naquele um dia depois ele tava fazendo propaganda no Instagram dele para Coca-Cola. E ah. aí você vai nos comentários lá, tá todo mundo, você não tava ontem metendo o pau no capitalismo? Você não estava ontem falando que isso é injusto, só que é ele que tá divulgando a Coca-Cola. E o público está rejeitando a propaganda dele. Agora, você que fala bem do capitalismo, você não faz a propaganda de uma empresa capitalista grande, porque a, a, a militante da agência de publicidade é que decide. Ela vai dar para um outdoor na Avenida Paulista ou para um militante amigo dela que é um cartaz numa viela. Ela dá para ele. Caraca. Tem muita hipocrisia, né? Muito. Cara, isso Só daí é uma que ela faz isso com a tem... empresa dos outros, cara, caras nem percebe, é. Eles nem percebem. Ela é. tá usurpando uma empresa que nem é dela. Ela recebe dinheiro pra entregar o maior resultado possível pra empresa. E ela não liga, ela não mas, faz. faz. É. Por causa de ideologia, é. por causa de mimimi, conversinha. Isso, isso é uma eu... das coisas que tem me tirado um pouco do sério, assim. É com isso que você tava tá puta, eu nem sabia. Isso hein? é uma das coisas, é. Não exatamente com isso da agência, mas a... o contexto geral. É, mas é isso. Que você isso é a gente assim. tá puta há tanto tempo Porque que a gente você tá a ter... Porque, Porque isso é. daí acaba te fazendo quase que assim, sei lá, não é, não é viver com medo, mas te faz olhar para umas situações assim que você fala, cara, eu não acredito nisso. Não faz sentido. Não é lógico, não faz sentido não é isso. Exato. Lembra? Não tem sentido e nem é bom pro país e para empresa isso. e para pessoa, e nem para quem anuncia, e nem porque você cria um incentivo perverso onde você tem uma pessoa que, anuncia, que ela acha que ela tá fazendo certo, então ela vai fazer isso. mais isso ainda. É uma loucura, cara. É uma politicagem é que... é. Mas lembra quando a gente tava um tempinho atrás aqui agora falando sobre o stand-up que mas por que, que os cara hoje vai lá e faz discursinho em vez de fazer piada? É porque ele ganha dinheiro. O comediante que faz discursinho ganha mais dinheiro do que o comediante que faz piada. Uhum, Quando uhum. o cara faz discursinho, você entende? Porque é daí que entra o dinheiro. A, a pessoa que tá... a militante da agência uhum. abre a cancela para ele passar, uhum. não para comediante que realmente está fazendo um bom trabalho e quer é fazer as pessoas cagar de rir sem parar. Você já teve algum algum fato, alguma coisa assim que você lembre que você, por exemplo, ah, não fui convidado para isso, não fiz isso, fui vetado nisso, não, o tempo naquilo. Tempo inteiro. O tempo todo. <laughs> o tempo todo, velho. Quando tempo você todo. ousar dar a sua opinião, você já vai começar. Mas por exemplo, muitas vezes, cara, por exemplo, é, é, sei lá, eu ligo Netflix hoje tem stand-up comedy de gente que às vezes eu nunca ouvi falar, brasileiro. Você vê brasileiro lá, só fala, mas quem é esse cara que tem um especial no Netflix? E o meu especial não entra lá. Eu sou um comediante, sou um dos, como você disse, um dos caras que começou a levantar a cena. Eu sou um comediante que é relevante para cena. Eu levo no meu programa tudo que é comediante. Eu fiz, eu fui um dos que ajudou a cena fazer a cena acontecer e se manter até hoje. E as portas nos streamings são fechadas para um especial meu de stand-up comedy. Ninguém quer. Não é que você não falou gente... do Prime Video. <laughs> Prime, Vi... que... Prime Video? Já falei. Ninguém <laughs> quer. Ninguém quer. Você mas não é o Prime Video que não quer. É ah, a, a pessoa é. que fecha o conteúdo lá. A gente já passou por isso já. Cara. E uma plataforma. E, e, cara, todo ano em ah, premiações foi, tá a gente a passa era. por isso. Não, bem-vindo ao clube. P premiações <laughs> é. A, é, uma, é, é, é tipo assim, é ridículo. Eu ganho uma galera que você fala, meu. Quem é essa pessoa primeiro? Quem é? O que, que é, ela fez? Podcast <laughs> já teve premiações grandes que a gente falou assim, meu, como ninguém falou com a gente? É a gente isso. é o top 1. Um uma vez eu, Brasil, uma eu, vez eu tretei, uma vez eu tretei com um cara de uma premiação dessa porque ele falou assim não cara vocês estão no top tal top 3 aqui para ganhar é, pô vou mandar para vocês o prêmio que ela vocês têm que ir lá receber é, divulgamos que ela fala assim não cara pô obrigado mas pra gente não é interessante não porque é um business né que o cara ele, divulga, ele, é ele te manda um acrílico, aí você divulga, é. ele ganha com publicidade. Isso, não, aí. E aí eu falei: não, cara, a gente não quer. Aí ele ficou putaço. É. Eu, ele não entendeu. que Eu é. quebrei o bíbler dele ali. Ele, ele falou: cara, como assim? em um colapso. <laughs> Tá ligado? Mas olha, mas você tá não, falando. Não, cara, não quero só você tá que Valeu. Vocês, vocês são ignorados em permeação? Pô, calma lá, vou dar um exemplo aqui. Eu tenho, eu tenho tudo isso aí porque eu, durante um tempo eu tenho juntado muito material pra fazer um documentário. Espero um dia terminar. Mas o que acontece? Acho que foi em 2017, 2018. O meu talk show tava no extremo ápice. E eu também tava no extremo ápice de ser, ter minha reputação assassinada. É, o pessoal acha. Que vai conseguir assassinar minha reputação um dia. E é impossível fazer isso, porque nem reputação eu tenho. Você <laughs> não, é inclusive. Não cara. tem como. Você, você é. não, não existe. É. <laughs> vocês estão querendo é. atirar é. num é. negócio que não eu tem. Eu não tenho nada a ver. Né? Mais... <laughs> eu não tenho reputação <laughs> nenhuma, mas vocês estão querendo assassinar Tinha uma época que era mais fácil ver sobre sua vida no UOL do que no seu Instagram. É, ah, tá, tá. Aí você vai lá, é só. É todo... Então, só que o que acontecia? Eu ganhava da Globo assim de segunda a sexta, no mínimo de, de uma semana de cinco dias, três ou quatro dias eu era o primeiro lugar. Eu sou hoje, se você for na história do SBT, meu programa é o programa que mais ganhou da Globo na história lá. Caramba. A gente tem isso aí. Aí, nesse ápice, acho que foi o jornal o Globo, se eu não me engano, fez uma matéria falando sobre os principais talk shows do Brasil. O meu não aparece. Que isso, cara. <laughs> Ah, fala sério nem aparece aparece lá o Adine que saiu do ar porque perdeu em audiência para mim aparece lá <laughs> o porchá que saiu do ar porque perdeu em audiência para mim aparece lá o Bial que mudou de horário porque tava perdendo audiência para mim e aparece a Tatá que na época tava só no multishow o meu nem existe na matéria que era o programa que tá ganhando de todos de todos mas cara você você perdeu amizades assim do seu segmento por, sei lá, ideologias ou forma de pensar? Cara, assim, eu cara... perdi e nenhuma foi por minha culpa, cara. Eu tenho amigos que votam em, em todo mundo e eu não tenho problema nenhum com isso. Mas eu tive amigos que eu ajudei muito, que eu ajudei de verdade, efetivamente a trabalhar, a ter carreira. E que eu vi me linchando, me apanhando pelas costas, porque eu precisava ser apedrejado na rodinha da Beautiful People pra ele ser. Hum. É, pra ele pra ele é, ser elevado. Ser bem visto como par. Parecer bem visto que... como par. É Aí pior... o cara vai faz vídeo, me xingando. Eu descubro que o cara não é mais o meu amigo em público. Tipo Nossa. assim, já aconteceu muito comediante que. Caramba, se eu tivesse visto o cara cinco minutos atrás na rua, eu ia falar, e aí, velho, beleza, vamos tomar um café e tal. E aí, eu descubro que ele tá me xingando, porque eu sou fascista, porque eu sou taxista, malabarista, <laughs> alguma coisa que acaba com insta, entendeu? Ele tá... E o cara que anda comigo, que sabe quem eu sou. Só que, não é que ele acha isso, mas ele precisa falar isso para ser bem aceito na rodinha da Beautiful Pipa, porque eu sou um alvo a ser atingido. Deixa eu perguntar uma coisa sinceramente assim. Como que você se sente com isso, exatamente isso, quando você ajuda alguém e aí depois e ajuda de verdade, uhum. e aí, cara, você descobre que na verdade essa pessoa ou cagou, ou ela fez exatamente o oposto, ou não teve gratidão contigo, ou alguma coisa do tipo assim. Sinceramente, no fundo, no fundo. Cara, obviamente que você fica chateado. Porque a gente tá falando, mais uma vez, não estamos falando de negócio aqui. Não é que você ia fazer um negócio com um cara e Não é uma coisa. Não é o frio do dinheiro, o frio do negócio. Você tá falando de amizade. Você uhum. tá falando em pessoas assim, que. Eu sou um cara que se eu abro minha vida, eu abro minha vida. Só que. Você fica chateado, mas você passa a entender que cada um dá o que tem. Eu ajudei a pessoa porque é o que eu tenho para dar. E a pessoa fez isso comigo porque é o que ela tem para dar também. E é uma, e é uma pessoa que. Eu vou voltar num ponto que a gente estava falando. Quando você me perguntou como é que você fez, eu falei foi trabalhando. Foi assim que eu cresci. Essas pessoas que fazem isso, que apunhalam o um amigo pelas costas para ficar bem queridinho na rodinha, ela não quer crescer trabalhando. Ela quer crescer com discursinho. Ela quer crescer apedrejando o um amigo para ser bem recebido na rodinha. Isso não dura. Nenhuma dessas pessoas que eu estou citando aqui foram muito longe. Eu tô aqui até hoje, tomando pedrada, tomando facada pelas costas. Eu tenho um nome, eu tenho uma carreira, eu continuo seguindo. Eu saio na rua, o pessoal é, gosta do meu trabalho, me conhece. Essas pessoas que eu tô te citando aqui, estão lá, patinando, estão lá, tentando agradar, grudado na bola dos outros. porque Se eu me especializei em trabalhar no que eu gosto, essa pessoa tá se especializando em lamber saco. E uma hora o cara fala: Ah, vai arrumar outro lambissaco, vou arrumar outro. Agora você já era. O cara não, não, não vai muito, entendeu? É, cara. Eu realmente, assim. Eu já passei por isso bastante. Bem-vindo assim, ao clube. Cara? Não, acho que não tanto quanto você, mas eu passei isso daí também. E acho que tem sempre dois lados, né? Mas unilateralmente, porque eu tô falando do meu lado <laughs> apenas, né? Dói, né, cara? Dói é uma coisa que. Sei lá. Dói, mas você também vai aprendendo. É, é dói, mas, ela, mas vai doendo menos também. Lembra que você falou qual que é o valor do, do selinho, se alguém pode comprar? Não tem mais escassez. Você uhum. vai aprendendo o valor de um amigo assim também. Por isso que às vezes você chega no final da sua vida e você vai lá e o cara... Ah, não, eu tive dois amigos na vida. Você vai entendendo que Caraca, isso é escasso. Caramba, é real, né? Você tá, tipo, na escola, faculdade, você fala... Meu, eu tenho um amigo pra caramba. Isso. Você enche uma casa, festa, champanhe. Você vai ficando mais velho e você, tipo, vai contando nos dedos, né? Tipo, quem, quem realmente você quer que venha na sua casa de terça-feira jantar? Ninguém. É. <laughs> Pô, terça-feira é um dia ruim. Né? Não, é, tem não, assim, um tem dia as dia amizades que assim, se desfazem. Porque... Cada um foi cuidar da sua vida, sim. Sim, mas sim. quando você encontra essa pessoa, é como se você nunca tivesse distanciado. Ah, total. Eu tenho amigos meus em Santo André, tipo assim, eu não vejo amigos meus da escola, da faculdade em Santo André, que, é da, que era da igreja lá, que eu não os vejo com frequência, mas quando eu vejo é como se. Porque eu não vejo com frequência. Eu tô trabalhando, minha vida é insana e Fora. eles estão lá. Mas quando eu os encontro, pô, uhum. é, é legal pra caramba, entendeu? Agora, você é, é, tem aqueles que você ajuda, traz e tal, e o cara te esfaqueia pelas costas. Cara, sob esse aspecto, assim, você. A, a espiritualidade te ajuda de algum jeito nisso daí? Ela, ela é um pilar fundamental na sua vida? Porque eu vejo você falando bastante sobre isso. Hoje aqui você já falou várias vezes, e você domina o que você fala, assim. É, é um pilar forte na sua vida, é isso? Cara, é isso mudou a minha vida. Eu, eu, sabe que eu sou comediante. Eu trabalho falando merda, eu trabalho fazendo besteira, eu trabalho passando uhum. o limite, eu trabalho provocando, eu trabalho saindo da linha. É o meu trabalho. Uhum. É o meu trabalho. Mas no meu íntimo, isso, eu tenho a, a certeza absoluta que isso mudou a minha vida para sempre. Eu, com 14 anos, é, é, li a Bíblia. Cheguei à conclusão. Veio de você, veio alguém te deu? Não, eu fazia catecismo uhum. e aí eu fazia umas perguntas. A catequista me expulsou do catecismo. Que isso, cara. Okay. Aí ficava fazendo umas perguntas, não sabia responder. É, veja bem, não estou falando mal de catolicismo, estou uhum. contando a minha experiência. Sim. E aí eu comecei a ler a Bíblia com 14 anos e, e comecei a achar que, poxa, mas. É, não existe instituição sagrada, não é porque uma instituição está falando que isso é o certo que é o certo, porque eu estou vendo algumas coisas que eu não concordo. Então, eu comecei a ler a Bíblia com 14 anos, fui parar numa. Pesquisei muito, fui em muito lugar, amo falar de religião, tudo que você imaginar, eu pesquisei. Umbanda, Espiritismo, li o Evangelho de Allan Kardec, li os, alguns livros de testemunho de Jeová, pesquisei Umbanda, é, islamismo, eu gosto muito de falar de religião e parei assim numa igreja batista de bairro em Santo André onde eu me senti bem no início meu pai e minha mãe ficaram bem putos porque meu avô veio da Itália para cá uhum. e meu avô sustentou o, o é. pai do meu pai né sustentou a família pintando igrejas e pelo Brasil inteiro você vai ver igrejas que foi o meu avô que pintou ali na Brigadeiro ali do lado oeste meu avô pintou aquela igreja você vai em Americana aquelas esculturas meu avô que fez a igreja de americana lá dentro, meu avô pintou igrejas no Brasil inteiro. Então, assim, eles acharam que era uma afronta eu sair do catolicismo e procurar outro caminho e tal. Mas eu me senti bem lá, eu, eu, eu achei que tinha coerência com algumas coisas que eu ouvia. Eu, eu entendi que não existe perfeição em instituição nenhuma, mas eu entendi que existe uma coerência em alguns pontos que eu julgava importante naquela igreja batista. Era uma coisa pequenininha, era de bairro, criei amizades gostava de frequentar e eles ficaram muito putos comigo por causa disso. E eles iam Mas me espiar. por quê? Porque eles é, eram um católicos. Eles eram católicos. Ah, tá, entendi. Então assim, eles têm toda... Minha avó, mãe da minha mãe, era católica extrema, aquelas beata. Na família do meu pai tem esse lance que o vô dele, o meu vô, o pai dele, pintava a igreja. E também, assim, quando eu me converti, ser crente era não era tão fácil como agora. Era um, eu peguei o final ali que ainda era um negócio estranho. Ó, o cara é crente, pelo menos de onde eu venho, assim. É, é o crente, nossa e tal. Você tirava um sarro, porque você é. Só que aí passou um tempo, acho que minha mãe foi lá ver lá que lavagem cerebral estavam fazendo em mim. Ela ficava, ia na rua e ficava vendo da rua, assim, para ver. E aí ela se converteu. <laughs> e aí meu pai também, minha irmã também. Eles foram lá é, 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 ver a lavagem cerebral que estavam fazendo em mim, para me salvar da seita, e acabaram se convertendo. Você teve... Desculpa, falei. Não, não, e aí foi isso, cara. Eu sempre, eu cresci assim, minha, minha adolescência foi lendo a Bíblia, muito. E eu... É, me lembro muito assim da Bíblia. Óbvio que eu sou. Eu não gosto muito de ficar falando isso, mas não é porque eu tenho vergonha. Uhum. É porque, a partir do momento que você fala isso, os caras começam a falar: Ué, mas então você fala aquilo, mas você fez aquilo? <laughs> Sim, eu sou um. Eu sou um desgraçado. Eu sou o, o, todo o bem que eu quero fazer, eu não faço. Eu, Como assim? Cara? Eu tento, sabe? Eu não sou uma. Eu não sou uma boa pessoa que eu gostaria de ser, mas. Eu, por que não, eu você tento, acha? Ah, é difícil. O ser humano tem seus vícios, tem seus problemas, por tem seus egoísmos. uma questão material, carnal. carnal física, entende? Então, assim, eu não, tô, eu não estou falando isso porque eu sou um santo. Uhum. Não é essa postura que eu quero ter ao falar disso. Uhum. Eu estou contando a minha história e por que, que eu respeito tanto a Bíblia. Então, ela mudou a minha vida e ela guia a minha vida até hoje. não por que, que ela mudou a sua vida? Cara, porque ali eu encontrei é, é, um norte. Você encontra modos de viver e de levar as coisas, de enxergar as coisas. Que talvez as pessoas depois de velha ficam indo em psicólogo, ficam nada contra de novo. Puta, é um, dia, é um tempo tão chato, né? Que tudo Fica que você escalando. fala, nada contra, nada contra. Eu já fui em psicólogo, já fiz terapia, mas veja bem, muitas pessoas ficam procurando razões e sentidos. e, e, e desde que eu li a Bíblia assim, é, é, essa parte em mim foi sanada. Eu fiquei satisfeito com o que ela diz que é objetivo a missão do homem o que você tem que fazer o seu relacionamento com Deus isso para mim é bem resolvido mas quando você fala que você esse vazio quando, foi preenchido quando você fala que você ficou satisfeito e você encontrou um sentido assim na Bíblia que tá escrito lá etc você encontrou um sentido lógico nas coisas ou seja você leu e fez lógica fez sentido para você ou você se encontrou espiritualmente assim você teve... as duas coisas você já teve alguma situação sobrenatural, alguma experiência com Deus, alguma coisa assim? Não, sobrenatural não, nunca, nunca tive e sou um crente cético. Agora eu acho que milagres existem. Uhum. Eu nunca vi nenhum. Eu já vi muitas coisas em igrejas que uhum. diziam ser milagre, mas eu nunca, nunca acreditei. Eu acho que hoje é, eu sou cético. Veja bem. Eu sou cético com as coisas que eu já vi que se apresentaram como milagres. Uhum. Por exemplo, você vai em igreja e fica todo mundo orando em língua. Eu é uma coisa que eu sempre pus em dúvida e eu sei que existe, está na Bíblia. Uhum. Só que eu sei também que as pessoas, para ganhar destaque na igreja, começam começa a repetir balalalalalalalalá, faia lá, só para aparecer. Uhum. Mas nada contra também. Não, nada sim, contra. Nada contra. Não, mas... Porque você é humilde. Ah, não não, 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 não. Eu vou falar isso, eu tenho contra. Eu, eu, eu acho. Eu, tenho, eu sou contra a pessoa que fica indo em igreja pra qualquer outro objetivo que não for se edificar e adorar a Deus. Quando Perfeito. o político vai na igreja pra pedir voto, eu, eu sou extremamente contra. Eu sou é... est... Pode ser de direita ou de esquerda. Quando o cara usurpa o lugar de Deus, eu falo, esse cara não tem Deus, não. Velho. Pede pra ir no cinema. Não, isso aí não tem Deus, velho. Você chega lá e fica fingindo, sabe? É, quando o pastor vai lá e fica endossando o político, eu acho que a igreja não é lugar disso. Eu não gosto de quando a igreja, quando a pessoa fica querendo cantar na igreja para aparecer. Você tem que cantar na igreja para louvar a Deus. O cara quer cantar na igreja porque quer ser um astro da igreja. Não gosto. Quando a irmã fica lá profetizando só para aparecer, que é o que mais tem orando em língua, porque os caras vinham lá na minha igreja orando em língua. Eu falei, mas que língua é essa É inglês? É... Não, porque o Espírito batizou em língua, sim. Em Atos batizou para caras sair pregando o evangelho. Então, assim, um cara começou a falar grego, outro cara começou Não estou entendendo que língua é essa que tem duas palavras. É lá ou seja, o que você está falando é, não é que você não acredita nisso, é que o que você vê acontecendo, você não acredita que foi isso. Existe de fato. muita histeria na igreja e muita gente Perfeito. tirando o proveito disso. Não, e existe muito. Até porque assim, eu, eu, uma experiência interessante da minha vida, eu fiz uma formação em hipnoterapia uma vez. Então eu estudei muito sobre hipnose. E quando eu estudei muito sobre hipnose, eu vi que era possível fazer com a mente. Então, realmente, você tem muitas vezes surtos coletivos e coisas que acontecem e que muitos acreditam ser fruto do espírito, e muitas vezes é fruto da nossa mente, é de isso. fato. né? Mas, como você, eu acredito que isso existe de fato? Existe. E na minha concepção, pô, eu, eu já vi, né? Etc. Mas, cara, ok isso daqui. Agora, você teve alguma. já. Alguma experiência com Deus, não somente um milagre, mas uma experiência com Deus. Assim? Ah, assim, muitas. Mas só, já que só para não fugir do assunto, cara, sabe, por exemplo, um argumento que eu usava bastante quando vinha sempre aquelas irmãs orar em língua e tal, não, que Deus me batizou com o poder. Da... Aí tu fala assim, mas peraí, tá desequilibrado isso aqui. Porque quando Paulo fala lá em Romanos que os dons vão ser distribuídos de uma maneira equilibrada. Uns orarão em línguas, outros é. interpretarão línguas, outros curarão enfermos. Eu, falei, Eu não estou vendo ninguém curando enfermo aqui, só estou vendo todo mundo orando em língua. Uhum. Que é o dom fácil de emular. Perfeito. Porque traz o aleijado. Se tem dez pessoas orando em língua, traz o aleijado e faz ele levantar. Alguém deve ter esse dom aqui. <laughs> Porque o pessoal só fica emulando a histeria para aparecer, para manipular. Tem muita manipulação em igreja. Eu acho que é, infelizmente, cara, a igreja evangélica ela se deixa ser a caricatura que fazem dela, muitas vezes. Mas você acha que todas as igrejas são assim? Não, todas não, mas eu acho que é importante falar também, não, aqui. jamais, porque são às vezes a gente desincentiva, né? não? Não, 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 todas não, Existem... nada contra, não? Não, todas não, <laughs> mas existe é. hoje, cara, qualquer pessoa hoje abre uma igreja, cara. então assim, eu acho que tem que ter autocrítica. Como Jesus tinha autocrítica lá, que falava, você é fariseu, você não é. Sabe? É, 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 eu acho que. Bom, eu venho de uma igreja assim, que é, eu via lá o pastor, é, cuidava das ovelhas, era aquela igreja de bairro. Não, não tinha roubo, não tinha isso. Sabe? Tinha aquelas rusgas de sempre que você junta um monte de gente, vai ter. Aqui vai ter, na igreja vai ter, mas assim. Aquela que você põe na conta da imperfeição da instituição humana. Mas era de verdade. Você tem instituição para cuidar de, de, de drogado, você realmente quer edificar as pessoas, essa igreja, sabe, Batista, Unida da Graça, que eu frequentava lá em Santo André, é, é, sou muito grato por fazer parte, existem muitos outros pastores sérios, mas existe muita histeria também. Com certeza. Muita manipulação, muito estelionato, sim, sim. E, e, e o ruim disso, sabe o que é? Quando aparece pastor assim, o pessoal defende, não, deixa que Deus julgar ele. Fala, é, mas... Quando eu erro, é vocês mesmo que me julga, né, irmão? <laughs> Aí é quando, bem... quando é o pastor que erra, deixa que Deus julga, né? Cara, eu, eu me afastei quando era moleque por causa disso. Que, eu, que eu, as que eu frequentava não era de boa índole ali e me chegou me afastando. Esse é esse um desafio, né, cara? É igual aquela pessoa que foi machucada por alguém, e depois acha que todo mundo vai te machucar Sim. também, né? E Realmente tem muita é um coisa isso. que às vezes é fofoca, simplesmente um monte de ser humano junto e te magoa. Sim. Agora, eu acho, cara, que uma igreja de verdade, ela mantém a vigilância do que é importante lá, né? Eu não sou... Mais uma vez, né? Sou um comediante que fala merda, né? Mas é que eu acho que a igreja é uma coisa tão séria. Uhum. Como eu faço palhaçada no palco, eu acho que igreja não é o lugar disso. O dia que eu vou na igreja, eu quero ver uma coisa séria, porque eu tô indo lá só pra isso. Não estou indo lá para aparecer, não tô indo pra nada. Eu tô indo lá para ter comunhão com Deus. Eu tô curioso para saber se você falou que já teve experiência com Deus, tal, então, o que que você me conta? Um... Não, não eu, não, eu não tenho nada sobrenatural. Já teve algum momento que você falou, caramba, Deus está aqui, assim, você sentiu alguma coisa diferente? Teve alguma ocasião, alguma circunstância que você falou, cara, isso daqui não acredito? Cara, então. o tempo todo, quando eu olho alguma direção, alguma coisa, alguma decisão. Olha, eu sinceramente quando eu olho é, da onde eu vim para onde eu venho, eu tenho total ciência que foi Deus que me deu, cara. É uma certeza muito grande, porque quantas pessoas tentam e tal, e, e com mais talento que eu? Uhum. Eu tenho por, certeza. Por que você acha que Deus te colocou aí, cara? Você já descobriu? Cara. Por, por é... que Deus fez isso com a sua vida? Qual é o sentido de ele ter feito isso contigo? Não, nunca. O que eu tento fazer é, dentro do que ele me deu, viver da melhor maneira possível, dentro do que ele pediu que se vivesse. Então, se ele te deu muito dinheiro. Isso também a parábola do talento não é só sobre o talento são sobre coisas se Deus te deu dinheiro como que você tem usado o dinheiro para ajudar o próximo como que você tem usado o dinheiro para seguir o que Jesus fala por exemplo entendeu uhum, uhum. É, não cara tem muitas que, é é um projeto de uma vida mesmo né e aí você fala da igreja eu acho que Sabe uma coisa que me pegou eu, eu me converti recentemente né uma coisa que me pegou muito forte é descobrir que o cristão não lê a Bíblia Cara, se você for para 100 pessoas, conversar com 100 pessoas, e aí já leu a Bíblia inteira já? Não. É. Não, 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 não. Então você entra realmente, assim, num momento onde você vai na igreja. É claro, tem as boas, tem as ruins, como qualquer coisa. E muitas vezes você vai ouvir da palavra através de uma pessoa. Então você tem muitos filtros, ao invés de você ir direto na palavra. É. As pessoas não leem o livro, cara. É. E aí deturpa uma mensagem. E, e, e qual é a igreja que você vai? Hoje eu não vou em nenhuma. É, Estou sou... num momento difícil. É. Onde ainda não consegui me encontrar, ainda em né, alguma igreja. E tem alguns pastores próximos, né, alguns mestres da Bíblia, alguns teólogos que me ajudam. Tenho ido em células também frequentemente, mas ainda não encontrei Entendi. aonde eu vou. É, eu me considero um monoteísta freelancer. <laughs> como assim, cara? Eu sou um monoteísta freelancer, é isso que eu sou. <laughs> monoteísta freelancer, cara? Explica aí, cara. Como assim? Ah, eu acredito em um só Deus, acredito. Na Bíblia e hum. não tenho, não sou membro de nenhuma igreja. Entendi. Interessante. Muito okay. interessante. Agora, cara, o, deixa eu te perguntar uma coisa, é, mudando completamente agora de assunto aqui. Você, geralmente, quando você tá conversando com alguém, assim, fora de um ambiente, vou dizer, pressionado, por exemplo, aqui a gente tá conversando, uma conversa que, pô, é, vai pro YouTube, etc. Você tem um esforço mental diferente, assim. Quando você não tá aqui, qual assunto geralmente você gosta de conversar? Cara, se, se não tivesse a câmera ligada, eu estaria falando igualzinho eu tô aqui. Igualzinho. Zero pressão, é. Entende? Qual o assunto que você mais gosta de falar? O assunto que eu mais gosto de falar é ficar quieto. <laughs> tem um cara quieto. Eu sou um cara quieto. Eu gosto de ficar na minha casa vendo TV, comendo. Cara. Mas não é porque será, não, você, você apresenta bom. um programa diário e fica falando. Eu gosto de falar de. de eu gosto de falar de, de. Eu gosto de falar de política. Mas eu gosto de falar de das coisas que eu gosto: filme, é, projeto. Eu gosto de estar tá envolvido em algum projeto e falar sobre isso. Qual que é o seu... as pessoas que estão comigo, eu gosto. Qual que é o seu grande projeto hoje? Você tem algum grande projeto que você está envolvido que está te inspirando muito? Assim? Não. Não? Não, e isso tem me incomodado. Eu não gosto de parecer improdutivo. Eu acho que a pandemia bagunçou muito as coisas. Eu estava vindo numa pegada de fazer filmes, escrever roteiros, estava emplacando, estava vindo numa outra pegada. A pandemia veio, tirou as coisas do trilho, as coisas hoje estão mais pesadas então qual que você acha que foi o efeito positivo ou seja efeito construtivo da pandemia na Ah sua com vida? certeza não tem mais que dar mão para os outros não tem mais que abraçar os outros essa tá? desculpa Eu odeio encostar nos outros Puta merda Cara, eu vou dar tchau de longe hoje, né, cara, eu ah, perfeito, cara. Depois depois muito Não, mal. porque agora o cara vem te dar a mão se faz assim, ó, na pandemia, é, pandemia no... aqui, ó. Soquinho da pandemia o, né, gente, tá... ele... o gente, ele cumprimentou a gente com ódio no coração então, Não, né? mentira Imagina, ah, não, É diferente, tá uma vindo Cumprimentei, tô brincando, tô, brincando, tô exagerando tô brincando. É, porque a gente andou até a direção ah, né? é verdade. Ah, é assim, sim, é assim, ó é brincadeira, você sabe. Pô. Não, é... mas muito bom. Não, cara. mas isso, isso aí, é, é, confesso que ajudou muito as pessoas a entenderem que não é legal ficar tocando nelas, né? Não, não. Cara, esse negócio de encostar nos outros é coisa de brasileiro. Você não encosta <laughs> em quem você não conhece, cara. Uma vez eu tava na Disney com uma amiga minha, chama Camila Colombo. Primeira vez que eu fui pra Orlando. Fui com a minha amiga e o Rafael Cortez. Tava a Camila, o Rafael Cortez e eu. A gente tava na fila do brinquedo, tinha um casal de americano com um nenê no colo. E todo mundo, que nenê lindo, nenê bonito, e o casal feliz e orgulhoso que a gente tava achando o filho dele bonito. Que bonitinho. Aí a Camila foi e fez assim. Ó. Não! Fez, Como? Pois a mãe, que bonito. Apertou a bochecha não. do, não, do encostou, bebê? Encostou, fez um carinho. A cara do cara fechou. A da mulher fechou. Pegou. Ali eu entendi, cara, realmente, você encostar em uma pessoa que você não conhece, é uma coisa muito agressiva. É meio bizarro. É. Né? Você não encosta em quem você não conhece, cara. É que, é que eu, não te deu. Essa... É que o brasileiro ele chega, ele chegou num rolê, tem 20 pessoas na sala, ele dá beijo em todo mundo. E dependendo da região, dá três beijos. Né? Não, e você vai na balada, <laughs> o, o, o que brasileiro faz de pegar a mulher e pôr na mão no ombro. Nossa, isso é maluquice. Isso mãe. é assédio, sabe? Isso não se faz. É. Tipo, mas é assim: você vai deixar o pão no seu ombro você não é humilde? <laughs> cara, lembra é. até hoje. Eu já depois. acho bizarro colocar a mão no cachorro, cara. Não, cachorro dos outros, né? Não, mexer com o cachorro dos outros. Outro, né? do... dos... Ou as pessoas é. mexerem com o meu cachorro, já fica é. eu já fico incomodado. Eu sempre eu torço o acho... cachorro morder. É, então. Eu, eu, eu não acho bizarro, eu acho burrice. Você encostar <laughs> num cachorro que você não conhece. Realmente, <laughs> é. Hoje eu quero te pedir um conselho. Eu tenho um projeto que eu nunca, nunca tirei do papel, mas em algum momento eu vou tirar. Caramba. o é. Eu já falei para você, já. É, eu sempre pensei é assim. Eu, eu, eu sempre admirei muito estudar uh, por que as pessoas ricas chegaram lá. Financeiramente. Alguns por sorte, a maioria por competência, pelo menos das que eu conversei. E no Brasil a gente tem hoje uns 230 bilionários. tá E a gente já gravou, talvez, com 50, 60 bilionários. E a gente já conversou com muitos deles. E para todos, eu sempre pergunto a mesma coisa. Né? Eu começo sempre perguntando, cara, como que você explica o seu sucesso? Por que, que você atingiu isso? Por que você acha que você atingiu isso, etc. E aí a gente já fez muitas lives assim, e acredito que as nossas conversas sempre foram muito legais, porque foram conversas que eu consegui juntar dois mundos. Consegui juntar o um mundo mais técnico e o um mundo mais mainstream, dentro de um assunto interessante, conversando com pessoas que geralmente não são famosas, mas ainda assim trouxeram números muito interessantes e feedbacks bacanas das pessoas. Então, eu sempre tive a ideia de fazer um talk show, tá? Mas onde o foco fosse de alguma forma. É conversar com pessoas financeiramente bem-sucedidas. Então, o talk show no nicho, de alguma forma, de finanças e negócios e tentar hum. fazer esse negócio ficar legal. Que conselhos você me daria para esse projeto dar tá certo? Ah, para esse talk show, primeiro, você já está numa hum. área que você, mesmo que não dominasse, teria sucesso, porque você, como disse, já tem muito interesse. Da audiência. Não, você tem interesse meu. no assunto. Ah, perfeito. Eu entendo, interesse, tá? Ou seja, eu acho que você deve ser sincero no seu interesse quando você estiver entrevistando essas pessoas, porque hum. não, tente, não se informe para entrevistar essas pessoas, porque as suas dúvidas vão ser exatamente as dúvidas das pessoas que estão vendo. Então, hum. isso foi isso exatamente o que eu fiz pro meu talk show. É, eu, eu cresci nós crescemos, né, entendendo que o talk show no Brasil era o Jô Soares. E Sim. o Jô Soares era o cara que se gabava de ter muita cultura e de saber de tudo. E às vezes o convidado ia falar e ele queria saber mais que o convidado e tal. E eu via aquilo, eu achava chato. E tudo que eu fiz, na verdade, foi fazer um anti-Jô Soares. Se você for no meu programa, ah. todo mundo fala que eu sou burro, que eu não sei de nada. Porra, mas não tem cultura, é o que ele tá perguntando. E é de propósito, é porque eu quero que, se a pessoa tá lá para falar do assunto, ela que fale. Então, quando eu não sei, eu não fico fingindo o que eu sei. Eu realmente expresso. Eu não entendo disso aí. Como é que você fez isso aí? E eu realmente venho com a curiosidade verdadeira e, e, na, e aí a gente volta ao que eu disse. Eu penso com a cabeça do público. Uhum. Eu sou um público no meu talk show. Eu não sou o entrevistador. Hum, interessante, interessante. Mas como, como fazer o meu termo entre conhecer o seu convidado? né, e, e, e não conhecê-lo demais, cara, assim cê, cê, por exemplo, você faz muitas entrevistas, assim, você você não faz nenhuma pesquisa prévia da galera? Assim? Pouca coisa. É, pouca Alguém coisa. faz para você o roteiro? Ah, tem roteiro, tem pesquisa, mas as conversas mais legais para onde eu levo é quando realmente está acontecendo uma conversa de verdade na hora. A pesquisa é boa porque ela te dá uma rede de segurança. É igual o, uma balarista na corda bamba, que quando ele. Uma balarista não, né? O equilibrista na corda bamba, quando ele cai, tem uma rede lá embaixo. Então tenha uma pesquisa hum. boa para dia que você estiver ruim, para dia que você estiver lento. Pro dia que você tiver. Pro dia que a conversa não render. Aí você se atém à pauta. Se não, você atém à conversa verdadeira. Hum. Boa. Agora, você já teve conversa que você odiou, assim? Qual que é o segredo para você manter uma conversa que você não tá gostando? Cara, na verdade, quando eu tô fazendo talk show, é... eu queria estar em casa, né? Eu não gosto de... <laughs> Eu gosto <laughs> quando o convidado fala muito, que eu tenho que trabalhar menos. <laughs> Mas eu, é, quando eu tô fazendo o talk show, cara, eu entendo que o meu trabalho <laughs> é fazer funcionar. Então não tem essa de ter entrevista ruim ou ruim, não. É, meu legal. é o meu trabalho fazer ele ser legal. Se Entendi. o convidado não rende, eu tenho que fazer render. Eu vou arrumar alguma coisa pra fazer render. É o meu trabalho fazer o convidado que sentou lá aparecer ser interessante. Muitas vezes ele é mesmo, e eu tenho. E aí, por isso que eu digo, eu gosto quando realmente o convidado é interessante, porque eu paro e fico ouvindo. Mas às vezes ele não é, e aí é o meu trabalho. Eu não, eu, não, eu não me dou ao luxo de culpar um convidado por uma entrevista ruim. Esse é o meu trabalho. Entendi. Outra pergunta só importante eu preciso fazer: quando que você e como foi a experiência de quando você atingiu seu primeiro milhão de reais? Quando que você descobriu que você tinha batido seu primeiro milhão de reais? Como que foi a sensação? Quando você tava? Quantos anos você tinha? O que, que você sentiu? Eu eu atingi meu primeiro milhão de reais não foi com a TV, não. Foi com show. Fazendo show. Até porque meus anos de CQC, pagava mal, não pagava bem, não. Quando eu vi que eu tinha um milhão de reais, assim, eu falei: caramba! Eu sou, eu sou um cara que eu não gasto muito. Eu sou um cara. Eu gosto de comer e ficar em casa. Hum. Eu não vou, não uso droga, não fico inembalada. em balada, não, não... minha vida é comum assim. Mas quando eu fui me dar conta, tinha um milhão lá. Não que eu tenha, foi natural acumular um milhão. E quando eu acumulou, eu falei, cara, vamos velho, eu sou milionário. Tirou três prints, né? É um milhão. Eu fiquei feliz. Aí quando eu li de reais, eu fiquei triste. Falei, ah. Isso. ah. <laughs> mas é de real. Quantos anos você tinha? Puxa vida. Quantos anos você tinha? Ah, uns 20... Eu entrei nessa de comédia com 26, 27, talvez uns 29, foi antes dos 30, com uns 29 assim, antes dos 30. É. Mas você se lembra assim quando você onde você estava, você teve alguma algum momento, você fez alguma coisa, cê comemorou, cê, você comemorou, não. você Ah, não, eu, pô, vou Cara, mais um filme então, assim. eu sou eu sou eu sou um cara que eu não sou muito apegado a dinheiro. Uhum. Não, não quer dizer que eu sou um cara gastão, tipo, eu gasto com o que eu gosto, mas naturalmente eu sou uma pessoa sossegado. Então eu não sou um cara que fica buscando correndo atrás de dinheiro, dinheiro, dinheiro. Como que eu faço para ter um milhão, um milhão? Agora eu tenho e agora dois, dois, dois. Eu sou mais preocupado em saber como que eu faço para falar o que eu quero sem ninguém mexer o saco, do que como eu vou ganhar mais dinheiro. Tanto é que eu acho que eu poderia ter ganhado muito mais dinheiro fazendo o que eu faço. Muito bem. Eu me preocupo muito mais em manter algumas liberdades minhas ampliar o limite do que eu posso falar e fazer, do que ganhar dinheiro. Isso não é muito rentável <laughs> o que eu faço para mim. Mas assim eu fiquei feliz, falei nossa, mano. Mas eu fiquei mais feliz mesmo. Não foi quando eu tive um milhão. Eu fiquei mais feliz quando eu pude comprar um apartamento e uma casa para minha mãe, porque eu venho de Santo André, periferia de Santo André. E nos anos 80, alguém nessas condições, o grande sonho era a casa própria. Eu morava de aluguel. Num quarto e sala, em Santo André, numa casa que fazia parte de um quintal, que era um cortiço, que tinha outras casas, pagava aluguel, sempre teve aquela pressão do aluguel. Então eu cresci achando que eu nunca teria uma casa própria. Eu cresci achando que é assim que se vive. E quando eu comecei a fazer meus shows de comédia, e antes mesmo de entrar no, na TV eu consegui comprar um apartamento só fazendo show, eu fiquei muito mais feliz do que quando eu vi que tinha um milhão na conta. Quando eu dei a casa para minha mãe também. Legal, muito bom. Bom, cara, a gente vai ter que dar algum prêmio legal hoje, né, Kaique? O quadro não, porque o quadro já é nosso. É o quadro a gente não vai sortear porque esse já tem lugar já. <laughs> né? eu, vou, eu vou mandar fazer a réplica. Não pode fazer réplica porque é único, né? É para leilão, não posso. Mas eu... <laughs> tá. Não, pera. Não, não, pera. O que que a gente, o que que você prefere dar de presente aqui para a turma? dois vinhos ou dois charutos o que você acha acho que o vinho é mais universal não é todo mundo que fuma charuto eu acho que o vinho a chance uhum. de, Boa. de atingir é maior então dois vinhos dois vinhos muito um bom. branco e um tinto pode ser pode ser Eu não sabia que tinha um branco não aí. vou fazer o seguinte vou dar um pack um pack de que vinho vem o, o branco, o tinto e o rosé. Então são três. Ah, ah. Bom, hein? Então, então são dois packs, porque são duas pessoas. Okay. Certo? Okay. Como faz pra participar, Kaique aí? É só ir lá no nosso Instagram do Primocast uhum. e marcar um amigo uhum. pra beber esse vinho com ele, né? Olha ah, é só isso. Ah, só que é só isso. beleza. Um amigo. um amigo. Pra tomar. Então é três vinhos, então, não são seis vinhos. Marca não, mas dois é pack. amigos. Marca... Então marca dois, dois amigos. amigos pra dar aquele... aquela festinha ali. Marca sabe? dois amigos. Mas dois amigos. depois posta o vinho dois e me amigos amigos marca pra dar, dar é... isso, isso. esse não Mas assim. É, a gente vai ver lá, marca o dois amigos e não segue o Dan Gentili, não segue a galera, pô, não é, dá o é né? E aí, quando a gente mandar na sua casa esse vinho, você vai ter que marcar o Dan Gentili pra ele poder repostar nos oh, stories. É, é isso aí, marca é a mesmo. a garrafa de vinho. E, oh, e marca o Primocast também, que a gente também vai repostar esse daí. É, Mas isso tem o os um é stories mais bombado que você já fez. É, é isso, Exato. mesmo, Você pode ficar rico e famoso com, sabe, Tomando bem. Rico <laughs> e famoso. Exatamente. E Danilo, tem algum recado final que você quer entregar aqui para a turma? Não, só quero agradecer, quero lembrar todo mundo que tem ouvido putos quero lembrar todo mundo que essa caixa é única, eu não posso te dar ainda porque ah. é a caixa que eu tô usando para fazer promoção, ah. porque tá chegando da América Central. Tá ah, não tá, não tá ainda não, disponível? Não, ainda não tá, mas vai estar tá, provavelmente nas próximas semanas, vou mandar para cá pra você. Ah, fechado. Então assim, eu só tenho essa caixa que eu tô pondo embaixo do braço indo promover o charuto, mas em breve, nas próximas semanas mesmo vocês vão poder é, é, já, já dá pra ir na tabacaria eu quero que esse charuto aqui seja é, vai, estar, vai estar barato, é um charuto de ótima qualidade quer que seja um charuto pro cara nasceu filho compra e dá de presente aquela Caramba. tradição de dar charuto para quando nascer filho levar no churrasco e a nossa NFT também entra lá brazoeira.com.br você vai poder entrar e ver o nosso universo Pesquisa lá, vê a, o conceito de cada monstro desse, desse país fictício aí. A, garanta sua NFT lá também. Para não ter bom. erro, clica no link da Bill do Instagram dele, que é mais garantido. Não, mas, mas esse vinho é nosso. Esse é de Cara, vocês. estou muito em dúvida. Esse é de vocês. É, o é, o gente, só ele trouxe coisa assim, olha o que Coisa grave. É, um é. quadro pra levar de volta. Não. Um charuto que vai levar o vinho, de volta. O é vinho, vinho, de vinho é, é de vocês. Mas ele deixou um vinho. Velho. O vinho Deus, eu ia trazer vinho. mais, mas era o último, porque tá vendendo muito. <laughs> mas ah. eu vou pedir para. Porto a Porto, para Casa Flora, mandar os packs aqui, o pack para vocês e para vocês sortear. Muito obrigado. Esse aqui eu não posso deixar porque é filho único, por enquanto. Tá Ele tá bom, chegando bom. da América Central. Tá bom, tá bom, a gente já vai Muito bom, muito bom. Ah, outra e... coisa, se eu puder, entra aí, MyF Comedy Club, vê a programação do meu bar, se você é de São Paulo, entra no iFood, que a gente tá entregando nosso Smash Burger lá. Legal. A gente precisa fazer o dia do PrimoCast Vamos lá fazer, também, né? vamos combinar vambora, essa parada aí, que vai ser vambora. legal. Os fãs do 90 mais fãs do PrimoCast. Fica atento no nosso Instagram, que a gente vai divulgar lá. Hum. É isso aí. A gente vai divulgar no Instagram do PrimoCast, tá? E aí, recados também que a gente tem importantes. Primeiro de tudo, galera, Prime Video. Se você ainda não assina o Prime Video, não perde tempo, tá? Louco. Você tem 30 dias pra testar. É ridículo. Você vai clicar... Você vai preencher seu cadastro, você vai acessar tudo que tem no Prime Video já, de graça, por 30 dias. Isso aí. Perfeito. Porque é uma degustação, é. para você ver se faz sentido Não, pra você. E além de análise de poder que a gente falou que série legal, acabou muito bem. Aí, tem um monte de coisa nova. Eles têm 100 jogos da NBA lá, agora tem exclusivos, filme tem filme, tem. Tem NBA também. Eu vou indicar uma série que eu Qual? vi no Prime Video, que vocês é. têm que assistir. Hum. Tava na... no Prime Video, mas dentro da Paramount, uh -huh. que é. tá lá. Uh -huh. The Offer. The, the Offer. Você é de... de... viu? De... Eu não vi. Não, não é o The de... Office. De... Não, não, não é não The, não the office. office. Ah, tá. The <laughs> Offer. Eu ia falar o The off, eu... o... Office. The Office. Põe de cá, The Office. Todo mundo sabe. The <laughs> okay. Offer. São 10 episódios. Ai, de de off, conta off. a história dos bastidores para fazer o filme do poderoso chefão. Ah, ah, cara, não assisti ainda. Essa série é demais, ah, tá é. na Amazon, é demais. Parece lá o Marlon Brando, Animal. o, o, o Alpatino, assim, tudo é dramaturgia, né? Sim, sim. sim. Mas é demais. Você Porra, tem que ver que é o, como eles se envolveram com a máfia pra viabilizar o filme. Essa que série foda. tá no Prime Video. Meu, é demais. Pa, é óper, Meu pai falava é que você só é homem de verdade se você assistir Poderoso Chefão três vezes. <laughs> Eu já vezes. Sou. É, Aí, ó. Cara, Caramba, meu pai. Um ele fez um a gente um assistir Poder Chefão várias vezes. E até hoje a gente tira manda com o meu irmão, porque meu irmão não assistiu as três vezes. Ah, ah é, Meu, meu irmão ainda não né? Não. não se procura. Você tem que ver ali. o The Offer, então. Eu vou assistir. Prime Video, na Paramount, dentro do Prime Video, vai lá. Eu vai vou lá. assistir. E temos também um outro recado muito importante, porque o nosso amigo Flávio Augusto. Oh, que é um dos maiores. Boa. Gente boa, Mega foi lá rolão. no seu programa, foi super legal. Olha, eu fui sim. lá e conheci o estádio dele, Você viu lá? E vi, ele me deu a camiseta do Orlando Magic. Ele vendeu o estádio agora. Orlando Magic, não, né? Orlando, Orlando Magic City. é o de, é o de, de basquete, basquete. <laughs> Orlando City, que é o de vendeu. soccer. Vendeu mais de um bi de dólar, né? Ou coisa sim, assim. Sim. É rico de verdade. Foi muito interessante. E mais uma das operações. E, e ele está lançando, olha só, um NBA. O NBA sobre marketing, gestão, vendas. Cara, você quer, quer aprender com um cara que vendeu uma parada por um bilhão de dólares ou com outra pessoa? Tem e não foi só de... uma vez, não. E não só foi ele uma fez vez. mais de uma vez, tá? Então ele vai lançar o MBA dele pela primeira vez na qualidade cinematográfica que a gente do Grupo Primo tá é isso acostumado aí. E a fazer. E vão ter a, e essas aulas da semana que são todas, isso. Gratuitas. todas gratuitas. A boa notícia para você é o seguinte: o esquenta para o NBA, são quatro aulas. Gratuitas no YouTube, e para você assistir, é só você clicar também em um dos um bilhão de links que a gente já vai deixar aqui agora. Você vai ter um dever de casa <laughs> aqui, e você vai se cadastrar, botar seu nome seu e seu e-mail para você ser avisado e assistir e receber todos os materiais bônus que vão ser enviados para você okay. também aqui na descrição, tá bom? Danilo, muito obrigado por ter Eu participado que agradeço com a gente. Gente. Valeu, tá obrigado. bom? Obrigado. Um grande abraço, até o próximo episódio e tchau!